das margens plácidas de um povo heróico brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria neste instante. Se o penhor desta igualdade conseguimos conquistar com um braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil. Um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Em teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo o labaru que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Bem, renovo aqui os cumprimentos, o agradecimento pela presença de todos aqui. Quero registrar aqui também a presença assim, de alguns colegas suplentes, né, o amigo Fábio Galiza, o Wellington Camarço, o Luciano, o Alex, do Maranhão. Acho que é a primeira vez, né, Alex, que você vem. Né? O amigo Oscarito aqui também, que retorna aqui à reunião. Quem mais? O Anderson também Amaro, aqui do Acre. Muito obrigado
por terem vindo. A Josenita, que não está conosco ainda, mas que vem no lugar do colega Fernando Costa, que está no evento lá no Rio Grande do Norte. Né? Agradeço muito. Bom dia também aos colegas servidores, funcionários, que viabilizam aqui essa reunião. Eu vou até fazer também um registro aqui, que retorna ao trabalho conosco a nossa colega arquiteta Daniele Gondek, que assume a assessoria da Comissão de Ensino, reassume, né, porque ela foi da turma pioneira, né, que trabalhou aqui na primeira época, e agora vem como concursada, né, para integrar o quadro permanente do CAU Brasil. Bem-vinda de volta, viu, Daniela? Satisfação tê-la conosco novamente. Né? Enfim, todos aqui para iniciarmos essa sessão. Bem-vindo, colega Janu, professor Janu. Vamos à verificação da pauta. Temos como item 4 a aprovação da ata da reunião 45ª. Na sequência, os comunicados. A colega do CEAL pediu que justificasse a ausência dela, e só na última hora que ela teve uma urgência em São Paulo, não foi possível convocar o adjunto, né, para comparecer. Né? Então, teremos os comunicados da ouvidoria, das coordenações das comissões, da presidência, e a apresentação, né, da etapa qualitativa da pesquisa Datafolha sobre a imagem, né, da profissão, do conselho, como nós havíamos combinado. Né? Na ordem do dia, nós temos o item 6.1, projeto de deliberação plenária que aprova a proposta de resolução que dispõe sobre a obrigatoriedade do uso do módulo ético-disciplinar do SICAL corporativo e revoga a resolução 66. Tem por origem a Comissão de Ética e Disciplina. Item 6.2, projeto de deliberação plenária de julgamento do processo ético-disciplinar número 244-966 de 2015, que tem por origem também a Comissão de Ética e Disciplina. Item 6.3, projeto de deliberação plenária de julgamento do processo ético-disciplinar número 244-180 de 2013, também tem origem a Comissão de Ética e Disciplina. Item 6.4, projeto de deliberação plenária para apreciação de recurso interposto ao processo de fiscalização número 10000059-32 de 2014 do CAU Minas Gerais. Interessada, Rosana Barbosa Mirália Eireli, microempresa, Comissão de Exercício Profissional. Item 6.5, projeto de deliberação plenária para aprovação do modelo de declaração negativa de antecedentes éticos para solicitação conjunta de grupos profissionais, arquitetos e urbanistas, que tem por origem também a Comissão de Ética e Disciplina, creio eu. Item 7, pauta especial. Nós convidamos aqui o secretário de Gestão do Território do Governo do Distrito Federal, Tiago, e o colega Luiz Otávio Chaves, secretário adjunto, para apresentar e discutir conosco aqui o projeto do Código de Obras do Distrito Federal e o novo sistema de aprovação de projetos de arquitetura. Eu esclareço que trata-se de um assunto que nós já discutimos aqui e que tem a determinação desse plenário, né, de que a arquitetura, os arquitetos reassumam, né, a sua responsabilidade diante dos projetos que realizam. Né, e, ao contrário do que ocorre hoje, quando o modelo de aprovação que tem vigorado na maior parte dos municípios brasileiros quase que transfere parte da nossa responsabilidade para os analistas de projeto. É quase que como se nós fizéssemos um exame de ordem a cada projeto que nós aprovamos na prefeitura. Né? Então, é uma discussão que nós abrimos já na gestão passada, e em alguns estados tem havido um bom retorno. E esse é o caso aqui do Distrito Federal. Então,
misto de governo estadual e municipal, né, a administração aqui do Distrito Federal, e que está se propondo, né, encarar esse desafio e, naturalmente, vai precisar contar com o CAU do Distrito Federal na, vamos dizer, para estar atento, né, a eventuais desvios éticos e profissionais, que é o que justifica esse tipo de aprovação, onde a gente tem que comprovar que conhece legislação, que conhece normas construtivas. Então, o Conselho precisará tratar de arquitetos que, eventualmente, exerçam a profissão com má prática ou até mesmo com uma prática ilegal, na medida do descumprimento, né, de normas, essas coisas assim. Me parece que está bem encaminhado e vale a pena nós discutirmos, né, e levarmos a discussão para os nossos estados também. Depois, o item 8, comunicação livre, né, dos colegas conselheiros, encerramento. Alguma observação, alguma dúvida ou sugestão com relação à nossa pauta de hoje? Não? Podemos ir adiante, então? Eu peço, então, ao Rodrigo, por gentileza, que coloque na tela a ata da 45ª reunião plenária ordinária do CAU Brasil, para a nossa discussão e possível aprovação. Então, em discussão, há alguma observação dos colegas conselheiros sobre a pauta, algo que possa melhorar ou aperfeiçoar esse relato da reunião passada? Em discussão? Colega Lana? Vamos lá. Então, vamos lá. Acho que o microfone não está funcionando. Linha 30. Senhora Lola. Viúva Del. É do. Ué, no meu está certo. No meu não está, não. Então, corrigiram já. Viúva do arquiteto José Ribeiro, homenageado no seminário. É, no meu está Del. Eu baixei no Dropbox. Ah, bom. Então, já está corrigido. É. Deve ter algumas coisas que já foram corrigidas. Vamos testar. Vamos verificar. Tem... Então. Com a sua ajuda, Lana. Informou, na linha 40, 41, tem informou na semana passada, o texto ficaria melhor, informou na semana anterior, porque é anterior à data. Uhum. Depois tem, logo na frente, Amapá da criação, é de criação da secretaria. A criação da Secretaria... De criação da Secretaria de Desenvolvimento das Cidades. Desculpe. Ocorreu um ato oficial no estado do Amapá da criação. É de criação. A criação. Não, acho que já foi corrigido também. Pois é, então, eu acho que o texto já deve ter sido corrigido. A criação da Secretaria... Acho que está certo como está ali, né, Lana? Hã? Tá bem? Deixa eu como ver. Está lá, está bem, né? Isso, é porque estava da... Então, pronto, já está corrigido. É, estava da criação. Vamos prosseguir para ver se... Bom, depois, deixa eu ver, então, linha 48, Anderson Fioretti. Está assim, o vice-presidente da comissão CAU-BR, Anderson Fioretti, ou coordenador. Aí, representadas pelo vice-presidente do CAU-BR, Anderson Fioretti, como coordenador, né? Porque, né, ou não sei, como coordenador. Acho que faltou aqui o nome do Fernando Diniz, né? É. É o Fernando Diniz. O coordenador da CRI CAU-BR, Fernando Diniz. É, isso. No lugar de o mesmo. Esse Fernando mesmo Diniz. Eu tirei de alguns lugares, porque Fernando esse o mesmo Diniz. É de matar. O Geraldine deve... Eu tenho preguiça desse mesmo, essa mesmo. Deve ser algum advogado que inventou e as pessoas usam, porque isso não é português. Bom, lá na linha 62... 62. O acordo, marco... Aí está faltando uma... Ah, não, já colocaram. Está repetido. É.
Foi aprovado unanimemente o acordo marco da CIAN. Está repetido. No último dia de reunião, foi aprovado, pode tirar esse primeiro acordo marco, né? Foi aprovado unanimemente o acordo marco da CIAN. Isso. 85. Oi, está boa, querida? 85. Tem um... 85? Não, já corrigiram. Já está corrigido. É, já está corrigido. Estou olhando lá as linhas, depois isso, vamos na 108. 108? É, linha 107 e 108. O presidente Haroldo Pinheiro colocou a matéria em regime de votação e posteriormente... Já corrigiram, está a aprovação, já está corrigido. Deixa eu ver agora, 108, votação. Tem o tal da mesma lá de novo, que... Aonde? Na linha 108. 108? É a sua aprovação e não da mesma. Esse da mesma aí. Posteriormente anunciou. A sua aprovação. Sua aprovação. É. Por unanimidade. Obrigado. Isso. No 125, a mesma da mesma, de novo. Colocou a matéria em regime de votação. A sua aprovação. A sua aprovação. Está bem, obrigado. Tira esse da mesma. Vamos lá, 130. Vamos, 131, deixa eu ver, porque às vezes já está corrigido. 131, ressaltou o registro que a campanha... Ressaltou que a campanha seria mais eficiente, tira-se um registro e ser... Está demais esse um registro, né? E o ser também, seria ser, não sei que já tiraram. Então, vamos lá, ressaltou, aí pode eliminar esse registro. Isso, porque a campanha seria mais eficiente, KUF... Na medida em que os KUFs estaduais, todos... se associassem a ela. Esse caos estaduais não precisava todos, ficaria que os caos estaduais em bloco se associassem a ela e tira esse complementasse a campanha, complementando-a. E complementasse a campanha complementando-a, fica melhor. Aderir, associasse a ela, complementando-a localmente. Complementando tá certo, a campanha. Está, é. Lana. Tá certo. Ok. Depois tem um PRA de novo na 134, se não corrigiram. Já corrigiram. É, na 143, Napoleão, já corrigiram. 158. 158. Deixa eu ver. É, foi entregue, parará, na semana anterior também. Porque é... Semana que antecedeu. 158. Deixa eu ver. Entrega o documento relativo ao pleito. Já corrigiram. Já corrigiram, presidente. Já foi corrigido. Ótimo. Muito obrigado. Já foi corrigido. Então, alguma. Muito obrigado, Helena. Alguma outra observação dos colegas? Bom dia. Não? Podemos, então, entender que, a partir desses ajustes e verificações, ela reflete bem a reunião? Podemos, então, vamos entrar em regime de votação. Ah, os que estiverem de acordo com a ata como está, digitam um, sim. Ah, vamos aguardar um minutinho, então, um minuto só. O coisinha, quem não estiver com a coisinha, com o bagulhinho, por favor, peguem na antessala ali. Bom dia, Josenita. Bom dia, Heitor. Um minutinho só, a gente nós já entraremos em regime de votação. Um minuto só. Está um pouco apertado aqui, né?
tá espremido demais, né, cara? Muitos. Bom, vamos lá. Colegas, já temos todos a mão, então, por favor, os que estiverem, os que concordam com a ata como apresentada, digitam um para sim, os que não concordam, dois para não, os que preferirem se abster, três. Então, em regime de votação, por favor. De novo. Vamos lá. Concluída a votação, resultado. Então, aprovado com 21 votos sim, 5 abstenções. Certamente dos colegas que não estiveram presentes na reunião anterior. Obrigado. Obrigado a todos. Vamos entrar, então, no item 5º, nos comunicados. Como já informei, o CEAL está ausente em função de problemas ocorridos de última hora. Então, vou passar a palavra aqui para o colega Roberto Simão, da ouvidoria, para a sua comunicação. Simão, por gentileza. Alô? Bom dia, presidente. Bom dia, colegas, conselheiros federais, funcionários, Tucal, arquitetos. Presidente, eu vou fazer uma breve passada sobre o mês que antecedeu a esse, porque é onde a gente tem as contas fechadas, né, e depois falar um pouquinho sobre o divante, falar sobre o para frente. Né. Nós atendemos 6.110 chamadas no mês passado, né, e dessas 6.110 chamadas, nós resolvemos no TAC 6.068, um índice de 99%. Né? Aparentemente, é um problema todo resolvido, mas não é bem assim. É verdade que os CAUs estaduais também recebem demandas, a ouvidoria recebe demanda, e outros locais, como Facebook, como a própria homepage, também têm demandas, e por isso nós devemos caminhar fortemente para os próximos passos que eu gostaria de colocar a vocês. Na verdade, essa pequena diferença, que não conseguimos resolver, eram de alçada dos estados, então, portanto, 17 foram encaminhadas para os CAUs UF, né, e 16 estão em análise no CAU-BR, e sendo que dessas 16, 9, nós temos assim processos um pouquinho diferentes, porque demandam uma iniciativa de análise e comissão. Tá? Bom, o que eu gostaria de trazer para vocês? Acho que, assim, primeiro, de que a RIA, de fato, eu me sinto, ainda que de forma não completa, ela começa firme. A colega Micheline recém incorporou, conforme havíamos acertado aqui anteriormente, a RIA. Ela está conosco aqui atrás, presente, né, e já tem surtido efeito a presença da Micheline, obviamente, nessa multitarefa que envolve o TAC, envolve também no que está hoje sediado no Paraná, e que vai caminhando firme para as conversas com os estados. Então, como próximo passo, eu gostaria de pontuar algumas coisas para que fique no registro, presidente. A primeira, a integração do CRM com o SICAL. Né? Integrar o sistema SICAL ao sistema CRM já utilizado pelo TAC, ampliando para toda a RIA. O que significa isso? Que às vezes as pessoas não percebem como é importante isso. Né? Nós temos um sistema de proteção dos dados nossos dos arquitetos. Todos os telefonemas que nós recebemos no teleatendimento qualificado, né, a pessoa tem acesso ao SICAL, mas não está integrado. Então, se o colega Fernando Diniz liga para o TAC e ele não tem o acesso, a pessoa vai levar 20 segundos, às vezes, para preencher esses dados.
Fernando, de início, se o senhor permite que... Não, sim, pois não. O cara falou, pô, mas eu estou ligando para o CAU e tenho que dar os dados de novo, pô. Fernando Diniz, sim, seu, por gentileza, seu telefone, o seu e-mail, pá. Bom, respondido isso, e a pessoa não entende nada porque que foi, fez isso, o backstage disso é o fato de que a gente tem uma espécie de sigilo guardado. Só que todos esses dados novos que estão entrando no TAC ficam registrados no TAC. Então, se 20 mil pessoas já ligaram para lá, contando aquelas que ligam várias vezes, aquelas que ligam pela primeira vez, esses dados estão lá. Por que que esses dados estão lá e podem estar lá? Porque existe um contrato de confidencialidade entre essa empresa e esses dados. Por isso ela tem esses 20 mil. Então, ela tem 20 mil, mas não tem os 130. Ela vai conquistando a cada passo. Isso é uma perda de tempo, né, na minha opinião, sem sentido, porque já existe um contrato e um acordo de confidencialidade, e esse documento, esses dados são nossos, não são da empresa. A empresa é contratada para fazer gestão deles e não a utilização deles para fora. Então, certamente virá o apelo, presidente, e com os colegas e conselheiros, de que a gente possa fornecer esses dados, porque nós dinamizaríamos em muito. Para vocês terem ideia, se nós gastamos 20 segundos e nós temos praticamente 100 mil pessoas fora desse sistema, né, vocês têm ideia do que nós atenderíamos a mais de pessoas? Né? Então, muito importante que a gente registre isso, que eu tenha esse apoio e que possa ser dada essa chancela ao TAC e à ouvidoria. Estabelecer prazos e soluções para cada solicitação feita ao 0800. Nós não temos prazo, basicamente. Temos alguns, mas nós não temos todos. Então, tem gente com 48 horas, com 72 horas, e vou contar para vocês, tem gente com 200 e poucos dias sem resposta. Isso não existe, não tem como ter isso. Então, nós temos que dinamizar isso aí e criar mecanismos internos nossos, né, facilitadores, um deles, provavelmente, ou alguns deles virão através de súmulas vinculantes, que nada mais é que um tribunal de pequenas causas, são coisas que são, podem ser resolvidas pelas comissões, obviamente, não se vai tomar atitude num TAC, né, que pertença ao Conselho Federal, mas de que as comissões possam fazer. Vou dar um exemplo. Né, se tiver um parcelamento feito, se a pessoa pagou duas anuidades, não pagou duas para trás e ela quer parcelar as duas para trás, não existe uma determinação para isso. Então, essa pessoa fica entalada, sem resposta, até o final. Então, é importante, né, que a Comissão de Planejamento e Finanças se manifeste sobre essa questão e, posteriormente, até a CUA faça o referendo disso e nós possamos sair com uma portaria pela presidência que diga que... E, a partir disso, ser o jurisprudência, vai ser sempre feito assim e não ficamos parados mais. Possibilitar maior autonomia para a solução de problemas e soluções no TAC durante o primeiro contato com o CAU. Vou dar um exemplo. Agora, vou dar um exemplo que já foi resolvido. A pessoa não podia dar o e-mail da pessoa para uma determinada. Não podia usar o e-mail da pessoa para determinada tarefa. Então, o que, é que ela fazia? Ela jogava para o Estado. Então, ela jogava o problema para o Estado, para o Estado poder autorizar e depois voltar. Então, essas questões que estão entre o Estado e o CAU-BR e o nosso teleatendimento qualificado, que é do Brasil, né, nós temos que equacionar com os Estados. Certo? Padronizar respostas. Né? A RIA está agora numa tarefa firme de que nós tenhamos respostas idênticas, né, para todos os nossos canais de comunicação. Não dá para alguém responder no Acre de uma forma, no Rio de Janeiro de outra forma, em Santa Catarina de outra forma e no TAC de outra forma. Nós temos que ter uma maneira única de dizer aquilo, porque as pessoas ficam procurando um buraco para achar uma resposta diferente. Então, elas ligam para vários lugares. Né? Já detectamos isso. Elaboração de agenda de treinamento, obviamente, e reciclagem, porque o atendimento ele vive rodando. Então, nós temos que ter alguma coisa barata, que pode ser através de AD, pode ser através de um filme, pode ser através de alguma coisa que oriente as pessoas novas que entram nessas áreas para que elas sejam treinadas. Integração dos vários setores que utilizam os sistemas administrativos de atendimento ao público. Nós temos uma... São 14 canais de entradas e respostas, que nós não temos sintonia entre nós. É importante que exista. E não é por má vontade, é porque automatizou assim. Então, o jurídico se responde. Né? Isso deve estar
constar dentro desse sistema, desse mesmo sistema, para que a pessoa, ao pesquisar, já encontre. Se o legislativo, né, está enfrentando com relação a determinada lei, né, e tá, que está tramitando, e ela se encontra em determinada setora, não adianta alguém telefonar perguntando sobre a questão do paisagismo, e a pessoa sai correndo atrás da resposta. Então, ele tem que estar dentro do sistema, e assim sucessivamente, homepage, Facebook, blá, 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 tudo que nós botamos no ar, né, a partir daqui ou dos estados. Por fim, integração dos sistemas, através, obviamente, de gerenciamento avançado de demandas, porque, obviamente, cada mudança dessa, eventualmente, pode gerar uma demanda de alteração de SICAL ou da própria fábrica de software, e a gente tem que, então, decidir, obviamente, administrativamente, como vai fazer, né, para que isso não se torne também um conflito e, ao contrário, se torne uma solução. Eu vou encurtar, eu gostaria de falar muito mais, mas, como eu sou ouvidor, prefiro parar por aqui. Obrigado. Obrigado, Simão. Eu solicitei aqui a mesa, né, como nós não estamos com a pauta muito comprimida hoje, para darmos 10 minutos, acho que 9, né, 9, só não pode dar 10, é 9, né, o probleminha da máquina ali, 9 minutos, eventualmente extensíveis por mais 9, para que se possam fazer os registros aí com mais tranquilidade, já que o tempo não está comprimido para essa reunião. Então, se quiser complementar alguma coisa, Simão, esteja à vontade. Obrigado, presidente. Então, o que nós estamos realmente já na escala de avançada é as conversações com os coordenadores das comissões, né, já bem tratado com a colega Gislaine, que é onde, eventualmente, nós teríamos a porta mais próxima do presidente pelas questões de operação, de administração e organização da estrutura nossa, né, mas, com certeza, com o colega Anderson, com o colega Janot, porque são áreas que têm muita, digamos assim, solicitação. E não tenha dúvida com ética e ensino também. Né. Então, isso tudo começa semana que vem a tomar um rumo novo, porque, efetivamente, já autorizado com a nossa reforma que fizemos há pouco com a reforma do nossa... Isso. Nós iremos, com certeza, poder botar, em princípio, em funcionamento no CalBR, né, como test drive, essas novas, digamos assim, esse CRM novo, com a aquisição de BI, etc., para podermos ter nos vários setores da presidência, do gabinete da presidência, né, as comissões, a ouvidoria, enfim, a área de comunicação do colega Júlio, Léo, enfim, Facebook e tudo mais, que estarão absolutamente integrados em um sistema único ao TAC lá no Paraná. Então, vai ser o primeiro teste que, provavelmente, depois, eu com certeza penso que São Paulo, que é um grande indicador para nós, porque é uma matriz grande, né, para poder ser testada, e tenho convicção de que, nos próximos meses, as notícias serão muito boas, presidente, nessa direção. Obrigado. Obrigado, Simão. O Simão citou ali a servidora, a funcionária nova que está acompanhando, a colega Micheline, que eu peço que se levante ali. A Micheline também, como Daniele Gondek, né, que eu informei há pouco, a Micheline também fez parte da equipe original, né, que implantou o conselho, né, e agora retorna para atuar na RIA. Então, muito obrigado, bem-vinda de volta, viu, Micheline? Vamos às comissões especiais. Eu convido o colega Luiz Afonso, da Comissão Eleitoral Nacional, para a sua informação, relembrando que 10 minutos, extensíveis por mais 10, se necessário. Bom dia. Bom dia a todos. O presidente, não precisa de 10 minutos, não. É só informar os colegas conselheiros que a gente já está analisando todo o regimento eleitoral anterior e fazendo as correções, e com todas as contribuições que os conselheiros nos enviaram e os KUF, nós estamos trabalhando nele para, quando a gente começar a ter uma minuta, uma proposta de minuta, a gente enviar aos conselheiros para que eles
possam, como é que se diz, dar suas contribuições à comissão. Nós vamos ter reunião em outubro, eu acho que aí está caminhando tudo normalmente. Obrigado, Luiz Afonso. Convido, então, o colega Wellington para o informe da Comissão de Política Profissional. Wellington, por favor. Bom dia a todos, conselheiros, funcionários do CAU. Bom, a comissão se reuniu e tratamos do plano de ação 2016, né, onde que nós tínhamos um plano de trabalho aí de uns 4 seminários, mas aí esse assunto vai retornar à pauta da comissão devido a nova ordenamento aí, financeiro, tudinho, e possivelmente faremos 2 seminários, a gente vai ainda reformular a nossa programação orçamentária. Bom, nós também conversamos com a assessora parlamentar, a Luciana Rubino, que nós tratamos sobre os requisitos de avaliação dos projetos de assistência técnica, né, apresentados do CAU. Para os futuros editais. E essa discussão aí tá, o conselheiro Hélio ficou de analisar e apresentar algumas propostas sobre essa questão dos requisitos. Também tratamos sobre aumentar o valor da questão da assistência técnica, né, de 150.000 para aumentar um pouco mais o valor, porque nós, no edital passado, já tivemos uma boa quantidade de projetos e poucos foram, só 4 contemplados. Né, e com certeza a demanda vai ser maior agora, que no primeiro, foi o primeiro edital, e a tendência é aumentar essa demanda, e nós vários trabalhos bons aí nós não conseguimos contemplar devido a quantidade de o valor orçamentário para esse fim. Bom, e discutimos também sobre a questão do nosso segundo seminário, que será possivelmente realizado no Paraná, em que a gente vai tratar com a ERT como uma questão da valorização profissional e uma forma de gestão. Para vocês terem uma ideia, a gente analisou do quantitativo total de ERT, 0,10% são da área de ensino e pesquisa, 4,10% na área de gestão, 1,7% relacionado com o meio ambiente e 0,7% na área de segurança do trabalho. Então, a ideia é a gente trazer essa discussão, de que forma a gente pode ser mais atraente, em que o profissional venha realmente a fazer o seu registro, né, em que o conselho possa influenciar na questão profissional e também na gestão, e como o CAU pode gerir essas informações para benefício da profissão. É basicamente isso. Muito obrigado. Bom dia. Wellington, convido a colega Lana Joubert trazer o informe da Comissão de Política Urbana e Ambiental. Bom, está bem altinho. Vou falar baixinho para ver se melhora. Bom dia a todos. A Comissão de Política Urbana, nós temos, como a gente redefiniu o nosso trabalho, nosso papel no começo dessa gestão, uma das questões fundamentais seria trabalhar junto com os CAUs UFs nesse trabalho da política urbana e ambiental, principalmente em relação aos planos diretores, frente ao Estatuto da Cidade, ao Estatuto da Metrópole.
E, então, em setembro, nós tivemos uma reunião no Rio, e a opção nossa foi sempre que essas reuniões, para não sobrecarregar tanto os conselheiros como financeiramente, que essas reuniões aconteceriam no mesmo dia das reuniões que seriam em Brasília. Ou seja, a gente daria uma apertadinha para acontecer no mesmo dia. Então, no dia 9, nós tivemos uma reunião no Rio, foi extremamente produtiva. Nós discutimos todas as questões dos planos diretores, dos planos diretores das cidades, que são conurbadas com a capital, os vários problemas que eles têm encontrado, as questões legislativas, e discutimos também, porque o Rio ele tem uma característica como algumas cidades no país, ou alguns estados, onde o IAB é muito forte, a questão dos conflitos entre a Comissão de Política Urbana e o IAB local, ou estadual. Mas foi uma discussão extremamente produtiva, uma discussão que deixou claro que não existe uma sobreposição, mas que existe um papel da Comissão de Política Urbana, que é um papel próprio de atuar junto aos, no caso, Câmara Estadual, Câmara Municipal, junto aos planos diretores, junto a essas ações que são mais próprias, e as discussões no nível da cidade, da ocupação, pode ser uma discussão conjunta entre as entidades, e não especificamente do Conselho. Agora, no próximo dia 6 e 7, a gente vai também estar em Goiânia, num seminário de políticas urbanas. Vai ser um grande seminário, que está, inclusive, sendo financiado pelo Conselho de Goiás, mas é uma promoção conjunta do Conselho Federal com o Conselho Estadual, onde nós vamos ter dois dias. Ele começa no dia 6, terça-feira. Inclusive, a OAB ficou extremamente interessada, então vai ser na sede do OAB, no auditório da OAB, sem nenhum custo, porque os advogados lá, a gente está tendo uma parceria com o Ministério Público, e nós vamos ter três grandes painéis nesse seminário. Nós vamos ter um painel que vai tratar de planejamento e direito urbanístico. Nesse painel, a gente vai ter como convidado o Toshio Mukai, e vai ser coordenado pela Regina Faria, que é um urbanista. Depois teremos um outro painel que vai tratar de planejamento e mobilidade. Nós teremos o Tiago Esteves da Costa, que é da Prefeitura de Belo Horizonte, e o Paulo César Marques, que é daqui da UNB. E vamos estar como mediadora uma professora da Universidade Federal de Goiás, que é doutora nesse assunto, que chama-se Erika Cabe. E depois teremos um terceiro painel, que vai tratar de planejamento e paisagem. Esse painel nós vamos ter dois professores da Universidade de São Paulo, que é o professor Paulo Renato Mesquita Pellegrino e a professora Eliana Comim Vargas, e eu estarei mediando este painel. Então, são três grandes painéis, a gente já está com as inscrições esgotadas, com o auditório lotado. Então, mas, de qualquer forma, os conselheiros que se interessarem, eles terão local apropriado. Então, o presidente Haroldo já me disse que quem convida paga, então eu só estou convidando, mas não vou pagar, viu, gente? A CEPUR não tem dinheiro, então vocês estão convidados, mas quem quiser participar, a CEPUR não vai pagar, não é, presidente? Então, fica convidado dessa forma. Fora essas ações, a gente ainda teve nesse tempo também, como as outras comissões, que trabalhar no orçamento. Então, a gente trabalhou nos orçamentos. Esse ano, a gente até agora não teve nenhum problema, porque o nosso orçamento estava muito enxuto, ele cresceu um pouco, mas dentro das atividades corriqueiras. A gente não cresceu ele tanto nas atividades, vamos dizer assim, nos sonhos, né? Então, a gente ainda está nas atividades corriqueiras. Então, ele ainda está bem adequado, sem problema nenhum. E, no próximo mês, eu já vou também lançar aqui, nós estaremos nessa, como a gente tem andado, a gente vai estar em Belo Horizonte.
Então, na segunda semana do mês de novembro, na quarta-feira da segunda semana, a gente estará no CAU Belo Horizonte, junto com a Comissão de Política Urbana de Belo Horizonte, que também está sendo instituída agora, e que eles queriam que a gente fosse desde setembro, mas, como a gente já tinha uma agenda no Rio e tinha essa agenda em Goiânia, a gente agendou Belo Horizonte para novembro. Então, em novembro, a gente vai estar em Belo Horizonte, na segunda quarta-feira do mês, a gente estará lá com... organizando também essa instituição dessa comissão no Conselho de Minas. É isso. Muito obrigado. Obrigado, Leandro. Convido o colega Fernando Diniz para nos informar sobre a Comissão de Relações Internacionais. Bom dia a todos. Nós não tivemos reunião da CRI nesse mês, porque por problema de agenda e de vários conselheiros, e ela foi transferida para no final do mês, agora em Natal, por vários membros já estarem na presença para uma reunião da CEF. E também pela presença de dois convidados internacionais que estarão lá para um outro evento e que poderão discutir com a gente a questão da acreditação no âmbito da UIA. Bom, mas nesse interim, depois que a reunião foi desmarcada, surgiu uma reunião que nós tínhamos solicitado há alguns meses com o Ministério das Relações Exteriores, com o conselheiro Jorge Marques, chefe da divisão de negociação de serviços do MRE, do Itamaraty. E nessa reunião, então, nós viemos, eu estive presente com o coordenador adjunto Geraldine, também com o vice-presidente Anderson e o ouvidor-geral Simon, que já estavam aqui em Brasília, e lá nós fizemos uma explanação geral, né, do CAU-BR e, sobretudo, do funcionamento do CICAL, do IGEL, né, da fiscalização da profissão. Nós também apresentamos um panorama geral do que a CRI está fazendo, todos os acordos internacionais, alguns projetos, né, que serão desenvolvidos a partir também dessa cooperação, dessa cooperação internacional, como acreditação e educação continuada. E discutimos também a possibilidade, né, da colaboração do MRE em eventos na área internacional de arquitetura e urbanismo. Né. A pauta também constou de uma discussão sobre os desdobramentos da assinatura do acordo marco da CIAN, esse do Mercosul. Né. Nós mostramos como é que foi todo o processo da assinatura e tudo, ele também está acompanhando isso, ele parabenizou, né, o trabalho do CAU nesse sentido. E nós discutimos também os próximos passos daqui para frente. Né? Nós apresentamos uma minuta, o que seria uma proposta para o portal da CIAN, no qual os profissionais podem se inscrever, né, de trabalhar em outro país. Nós discutimos também, né, um protocolo adicional do Acordo de Complementação Econômica número 59, né, que se refere à adesão da Colômbia, né, ao Mercosul, à adesão da Colômbia em termos de troca de serviços junto com o Mercosul. Então, fomos discutindo vários desses pontos, né, sobretudo pela experiência que o MRE tem nisso. E nós, então, foi uma reunião muito produtiva. Ele nos aconselhou, inclusive, a tratarmos logo de firmarmos esses acordos com países como a Colômbia e o Peru, porque eles deverão vir a se integrar a isso. Esse acordo estava para ser finalizado em 2010, não foi, por razões políticas, tudo não foi adiante, mas agora está sendo retomado, agora deverá ser assinado até o final do ano. Então, por isso que é importante nós estabelecermos já contatos, né, com os conselhos desses países para podermos minimizar alguns problemas e nos anteciparmos aos problemas que possam surgir nessa integração de mercados. Né. Bom, seria isso. Muito obrigado. Obrigado, Fernando. Vamos, então, às comissões ordinárias. Convido o colega Renato para nos trazer um informe sobre a Comissão de Ética e Disciplina. Por favor, Renato. Bom dia, pessoal. Acontece que, como eu faltei à última reunião da Comissão de Ética, eu vou dividir minha exposição em duas partes. Vou fazer algumas colocações. Ontem,
eu tive aqui, nós, como representante, a Comissão de Ética esteve reunida com o pessoal da... Um pouquinho mais alto, por favor, Fernando. Houve uma reunião da Comissão de Ética, da qual eu fui representante, juntamente com o advogado Eduardo e mais a nossa analista, a nossa técnica, a Cristiane, juntamente com o pessoal da informática, para discutir como vamos elaborar esse módulo ético. Depois de uma série de discussões, onde a gente foi se inteirando desse mecanismo que não é nosso terreno de trabalho, né, mas chegamos a uma série de conclusões interessantes. Nós vamos conseguir ter um mecanismo que registre instantaneamente todas as ocorrências com a vida profissional de cada arquiteto, de tal maneira que a gente possa, com facilidade, emitir certidões e tomar providências naturais que vão acontecer quanto à conduta e quanto ao desempenho dessas pessoas. Essa proposta vai ser elaborada, esse mecanismo está sendo elaborado agora por eles. Assim que tiver um boneco desse assunto, eu posso fazer uma exposição mais detalhada. E, enquanto eles trabalham nisso, o Eduardo e mais assessoria da comissão vão trabalhar na itemização de todos os componentes desse mecanismo, enfim, dessa ferramenta. Ou seja, cada ação e cada momento que o processo esteja, ele recebe um código, de tal maneira que fica muito fácil de acompanhar cada momento do processo de cada um. Isso, então, foi o trabalho de ontem. Agora a comissão, o grupo de trabalho de informática, de TI, está trabalhando nisso, e logo a gente terá alguma novidade nesse sentido. Outra coisa que se comentou, eu acho que deve estar aí até na pauta, se trata da questão da emissão das certidões. Então, a dúvida que havia era que qual é o tempo de validade de uma certidão. O sujeito emite a certidão porque ele está apto a ter uma certidão para o seu uso profissional. Mas ele pode cometer equívocos depois disso. Então, a comissão tem que ter um prazo de validade. Então, essa questão da validade da comissão, após uma discussão de quanto seria esse tempo, 6 meses, 1 ano, 2 anos, e a gente está examinando que isso talvez seja mais um aborrecimento para os profissionais. A cada ano, ou a cada final do período, ele tem que refazer a certidão se precisar. Então, a maneira de fazer isso automaticamente, sem determinar o prazo, é que ela se extingue no momento em que transitar em julgado uma nova circunstância. Então, ela fica valendo. Se ele tiver uma denúncia, e essa denúncia prosperar e acabar sendo transitado em julgado como condenação, aí, automaticamente, a emissão da certidão, pelo mecanismo da informática, encerra. Então, é nesse assunto que nós estamos agora trabalhando. E eu pediria ao colega Luiz Afonso que fizesse o relato da reunião ou alguma coisa que lhe pareça conveniente. Obrigado. Colega Luiz Afonso. Não, é só para comunicar que a gente está vindo com essa minuta de resolução da ética, presidente, colegas conselheiros, é porque nós tínhamos uma resolução já antiga que os CAU tinham que informar, né, através de ofício, mandar papelada para a comissão de ética e para o CAU-BR sobre os processos em andamento. Como o módulo do CICAL já está, como é que se diz, finalizado nessa parte, essa resolução é só para reforçar que é obrigatório entrar no módulo CICAL e revogar a resolução anterior, que era mais na parte de papel. Entendeu? Então, os CAUF já entram direto no módulo do CICAL, informe, a comissão já tem todo, como é que se diz, as informações, não precisa mais vir ofício de presidente, nem nada, era só para informar isso. Obrigado, Luiz Afonso. Um avanço, né?
Alguma coisa a mais, Renato? Não, não, era só isso. Então, da mesma maneira, nós estávamos aqui comemorando, né, o retorno de duas funcionárias, né, da época original do CAL. Fazer o registro aqui que nós estamos perdendo, por outro lado, né, a colega Juliana, né, Juliana que assessorava aí a comissão de ética, né, durante esse período desde o concurso, e ela passou num outro concurso, né, e vai nos deixar, né, vai nos deixar. Então, eu quero fazer o registro aqui em ata, né, agradecendo o trabalho, a dedicação da colega Juliana durante todo esse período, né, e que ela leve o mesmo êxito, né, com que ela desempenhou a tarefa aqui ao seu novo emprego, né, ao seu novo trabalho, né, né, Renato? Exatamente. Ela vai para a Universidade de Brasília, ela está fazendo um caminho muito interessante. E eu queria informar que no lugar dela está a Cristiane Pessegueiro, que está assumindo, chegou aqui, todos já conhecem, mas está dando primeiros passos, mostrando que é firme. Muito obrigado. Está ótimo. Muito obrigado e boa sorte, então, à colega Giovana, né, Juliana. Então, vamos lá. Na sequência, eu convido o colega Geraldine, né, para o relato da Comissão de Ensino e Formação. Por favor, Geraldine. Bom dia, presidente, conselheiros. A Comissão de Ensino se reuniu no último dia 12. Foi uma reunião extraordinária, na sequência aí de uma reunião da CRI e da própria comissão. O primeiro assunto tratado foi a possibilidade da contratação de um consultor para desenvolver o assunto da acreditação de cursos. Isso é um assunto que já é antigo na comissão, a gente já tem tratado há algum tempo, e nós chegamos num momento em que há necessidade de ter alguém que possa se debruçar para produzir o material necessário para a gente colocar esse tema para fora do CAL, extra-CAL. Né? Isso é um assunto muito importante, que a comissão compreende que pode contribuir de forma significativa para a melhoria na qualificação dos cursos de arquitetura e urbanismo reconhecidos atualmente pelo MEC existentes no país. O segundo assunto que a comissão tratou foi com relação à rede integrada das comissões de ensino e formação no âmbito da RIA. A comissão de ensino ela tem um diálogo muito intenso aqui da CEF do CAL-BR com as comissões de ensino nos estados, tendo em vista que a nossa lei, né, a 12.378, estabeleceu a criação de comissões de ensino também nos estados. E chegam muitas demandas referentes a cadastro de curso, referentes à regularidade de cursos, dúvidas sobre documentos do EMEC, dúvidas sobre veracidade de documentos. Então, a comissão discutiu aqui nessa reunião, e o nosso coordenador, Fernando Costa, vai levar o assunto para debater no âmbito do Conselho Diretor, presidente, qual que é o grau de liberdade que a comissão vai ter nesse assunto de relacionamento com as instituições de ensino e com as comissões. Uma outra questão tratada foi também para facilitar, melhorar a comunicação, melhorar o entendimento das comissões e das instituições de ensino, a comissão aprovou um passo a passo alguns tutoriais. Um deles foi sobre a inserção de informações e de documentos de curso para cadastro no CAL-BR. Esse é um sistema que o CAL criou desde 2012 para o cadastramento de cursos e para a importação de listas de novos profissionais. Esse sistema ele entrou no ar no dia 27 de março de 2012 e ele permitiu a redução bastante significativa do processo de registro nos estados. Alguns estados ainda estão patinando nesse campo, né, porque ainda não conseguiram viabilizar o cadastro adequado dos cursos ou dos coordenadores para fazer isso funcionar, mas alguns estados tiveram aí um salto bastante significativo nesses últimos anos, o que reduz o trabalho dos analistas para poder fazer o registro no estado.
Então, esse foi o primeiro tutorial, que era algo que a gente já vinha trabalhando há muito tempo, mas que não estava oficialmente aprovado na comissão. O outro tutorial diz respeito ao cadastro de curso, isso é para facilitar a vida dos coordenadores. E um terceiro tutorial também aprovado foi sobre a consulta da regularidade do curso no EMEC. Isso serve para profissionais, para os estudantes, até para os professores, para saberem com relação à regularidade do seu curso no sistema EMEC, que é um sistema que o MEC construiu alguns anos atrás, que permite todos os trâmites das instituições de ensino e de todos os cursos de graduação no país. Ele gerencia as avaliações, também distribui os processos para o INEP, que é o órgão do governo que trata das avaliações, e esse sistema ele permite várias formas de acesso. Ele tem o acesso para o avaliador de curso, o acesso para a instituição de ensino, e ele tem o acesso para os conselhos profissionais. No caso, o CAL, a gente já tem acesso também desde 2012. Então, o CAL tem um acesso como se fosse um funcionário do MEC, que consegue visualizar como anda o processo internamente dentro do MEC. Então, dá para a gente saber se o curso já teve uma portaria de reconhecimento aprovada em tempo real, sem precisar obrigatoriamente consultarmos o Diário Oficial da União. Então, esse tutorial ele é muito útil para todos os que estão envolvidos nesse processo de importação de registro de egressos também. Tivemos uma análise do documento encaminhado pela conselheira Maria Elisa, o documento dos perfis e padrões. Maria Elisa fez importantes contribuições, também foi tomado conhecimento por parte da comissão. E depois um outro assunto sobre demandas do CAL Santa Catarina e do CAL do Rio de Janeiro sobre a necessidade da legalização consular de diplomados. Então, esse processo que chega até vocês aqui no plenário para homologar um diplomado no exterior, ele tem um longo e tenebroso caminho que se inicia lá na universidade, quando o interessado apresenta o seu diploma obtido numa instituição de ensino do exterior e muitos outros documentos. Por força da legislação, a exigência da autenticação consular dos documentos. Então, a Comissão de Ensino, de conhecimento dos acordos de cooperação bilaterais entre Argentina, Brasil e França, o Brasil, decidiu dispensar essa autenticação, por já existir um acordo no âmbito do governo federal que permite isso. Então, isso também facilita os trâmites e reduz a burocracia que tem sido o norte da Comissão de Ensino nessa perspectiva aí de reduzir o tempo de processo de registro. A mesma coisa aconteceu com relação à dispensa de autenticação consular para os documentos que são oriundos de outros países que o Brasil também mantenha um acordo. Então, a comissão, analisando as demandas do Rio de Santa Catarina, estendeu isso para outros campos. Senhor presidente, era isso que tem a relatar. Muito obrigado. Obrigado, Geraldino. Também na CEF está tendo uma troca de guarda, né, uma mudança de guarda lá, né, porque a colega Ana Laterça, que estava em licença maternidade, está retornando nos próximos dias, e a colega Débora Rezende, que cobriu, né, que fez que atuou durante um bom período aqui, né, durante esse período de licença, parte do período de licença da Laterça, vai nos deixar. Então, também fazer o... Cadê ela? Ela está ali. Então, fazer também um registro de agradecimento aqui pela sua aplicação, dedicação e ajuda que nos deu, particularmente a comissão, né, nesse período. Né, tá? Muito obrigado, viu, Débora? Geraldine... Eu anotei aqui uma dúvida que eu tenho aqui. Nós estivemos representando a Comissão de Ensino há uns meses lá no CNE. Conselho Nacional, CNE. Com o conselheiro Lizacuri, né, uhum, para tratar de alguns assuntos, e ficou acertado que nós proporíamos, né, a audiência pública sobre as diretrizes curriculares e tudo, né, e já está se encaminhando isso? Em que pé que está, hein?
Presidente, nós enviamos uma contribuição, né, e essa contribuição deve passar por uma audiência pública para ser acolhida. Né? Sim, presidente, muito bem lembrado. O CalBR fez uma, preparou um documento, né, nós fizemos discussões com os estados, recebemos contribuições durante um bom tempo, a comissão de ensino analisou, passou pelo plenário, e o presidente levou o documento aos cuidados do conselheiro Cury, que é o conselheiro da Câmara de Educação Superior, do Conselho Nacional de Educação, responsável por relatar uma revisão nas diretrizes curriculares no campo do ensino de arquitetura e urbanismo. Essa solicitação da revisão das diretrizes curriculares havia sido movida pela BEA há 2 anos atrás, tendo em vista as mudanças no nosso campo profissional. Primeiro, a revisão da Carta da Unesco IA e depois a criação do CAL, que estabelece as nossas atribuições em lei. O assunto não foi esquecido, presidente. Ontem, por telefone, eu conversei com o conselheiro Cury para confirmar a participação dele no encontro que ele terá com a Comissão de Ensino e no âmbito também do Congresso Nacional da BEA, que vai acontecer agora a partir de domingo, segunda e terça-feira, na Universidade Federal do Rio Grande do Norte. O conselheiro Cury estava com um problema de agenda, mas ele confirmou a participação, ele pediu apenas para ajustar o horário da participação dele, e nós entendemos que pessoalmente seria um bom momento para tratarmos exatamente de uma agenda para a realização dessa audiência pública. Né? Então, esse assunto será devidamente tratado, provavelmente, na segunda-feira ou de manhã ou à tarde, lá na Federal do Rio Grande do Norte. Obrigado, Jorge. Naturalmente, não teria sido esquecido. Né? Eu sei que é do interesse da comissão em primeiro plano, né, e desse conselho também. Mas é bom saber que seria muito bom se pudéssemos realizar ainda esse ano, né, essa audiência pública, né, pela abertura que eles nos deram. Né? Obrigado, colega Geraldino. Eu convido o colega Janot para nos trazer aqui a informação sobre a Comissão de Exercício Profissional. Janot, por favor. Obrigado, presidente. A nossa Comissão de Exercício Profissional, em primeiro lugar, ela tratou de fazer, nesse último período, uma revisão do plano de ação, plano de trabalho de 2015, visando a preparação do plano de ação de 2016, o qual foi elaborado, minutado, submetido e que foi objeto, de uma forma geral, da última reunião ampliada do Conselho Diretor, que nos levou a, por compromisso assumido com todos os outros demais coordenadores, a se fazer uma revisão no plano de ação, que será colocado em discussão na próxima reunião da comissão e do conselho diretor. Num outro aspecto que eu considero importante, tirando, não vou descer aqui, aos trâmites naturais, de exames de processos, de respostas às consultas, mas uma outra coisa que eu considero importante trazer aqui para os colegas é que a Comissão de Exercício Profissional ela tomou a retomada da política dos encontros temáticos com os CAUSUFs, que esse era um dos objetivos principais que nós imprimimos desde que assumimos a coordenação da comissão no início dessa gestão. Para isso, nós contamos com a colaboração valiosa dos nossos colegas, componentes da comissão, os conselheiros Claudemir, Hugo, Delbrando e Tostes, na avaliação e análise de todos os documentos, de todas as contribuições que nos foram apresentadas no primeiro encontro temático com os CAUSUFs, realizado em junho passado. Essas contribuições, depois de feitas, resumidas, sintetizadas, foram apreciadas também com uma forte colaboração da nossa assistência técnica, a Cláudia Quaresma, e preparamos um documento vasto, que a gente está chamando de feedback, mas é um retorno aos CAUSUFs, com respostas e comentários sistematizados a todas essas contribuições.
Para vocês terem uma ideia, é um documento extenso, um documento sério, que, só para ter uma ideia, tem 40 páginas esse documento, e não é encheção de linguiça, não. É um documento que responde item a item fundamentado, que nós pretendemos, a partir daí, voltar a ter um retorno nesse ping-pong CalBR e CalZUEF, visando, obviamente, a reformulação e a revisão futura das resoluções que foram objeto desse encontro, isto é, a resolução 22, que trata de fiscalização, a resolução 21, das atividades e atribuições plenas, a resolução 51, das atividades privativas, e a resolução 91, de registro de responsabilidade técnica, RRT. Esses esclarecimentos, eles estão sendo, já foram deliberados, já saiu uma deliberação, foram encaminhados pelos trâmites legais, pelos trâmites oficiais daqui do CalBR, e deve estar sendo encaminhado no início da próxima semana, através, via presidência, para os CalZUEFs, talvez até segunda-feira, isso já deva estar na mão deles, que era uma demanda e uma expectativa muito grande dos CalZUEFs. Eu acho que isso a gente mostra objetivamente o resultado de uma ação. De qualquer forma, toda essa tramitação... Ah, me esqueci também, encaminhamos simultaneamente à gerência do CSC todos os registros referentes ao CICAL, que foram as contribuições feitas também pelos CalZUEFs. Faz parte desse mesmo documento. Isso nos fez também propor e discutir dentro da comissão, no âmbito da comissão, e definir a data para o segundo encontro temático, que vai acontecer nos dias 11 e 12 de novembro próximo. E, nesse encontro temático, nós vamos tratar, de outros assuntos, que terá um caráter mais prático, será um encontro mais prático, mais objetivo, onde, em primeiro lugar, nós vamos fazer alguns comentários ao vivo, né, desse trabalho grande que foi elaborado. Também vamos apresentar um fluxograma e um checklist de uniformização dos procedimentos e capacitação no tocante ao processo administrativo da fiscalização. Também isso foi um documento preparado que nós vamos levar para a discussão. E vamos trazer para esse segundo seminário, através de um convite feito aqui dentro, que é uma contribuição e participação direta do seminário, da gerência do CSC, que vai expor todas as questões, principalmente essa relação que acontece através do CICAL. Vamos também, convidamos para participar também a Secretaria de Comunicação, o setor de comunicação do CalBR, que vai falar das ações de comunicação, e, por último, também a participação da assessoria jurídica, que vai comentar o procedimento, o que está acontecendo em torno da Resolução 51. Tudo isso para que a gente coloque com a maior transparência possível aquilo que tem se discutido, aquilo que tem se pensado, para que evitar, nesse trâmite de ida e vinda, não fiquem coisas no ar que possam ser apreciações deturpadas da realidade que nós estamos tratando. Em tese, presidente, eu acho que é isso que eu deveria relatar nessa plenária, e deixando, para finalizar, frisando mais uma vez que, ao tomar todas essas providências, nós estamos imbuídos de uma necessidade, e isso, para nós, é uma questão de honra, tentar, dentro do possível, de diminuir, minimizar os efeitos perversos da burocracia que possa vir no futuro tomar conta da nossa entidade. Então, nós tentamos e vamos sempre buscar, dentro do possível, simplificar nossas ações, para que a gente tenha uma resposta clara, fácil e transparente. Por enquanto, era isso que eu queria relatar. Obrigado, presidente.
Obrigado, Janu. Colega Ricardo. Bom dia. Não, só um esclarecimento. Esse próximo encontro temático será... Queria que repetisse a data, o local, e se é aberto à participação de demais CAUs. É aberto a todos os CAUs do F. Nós temos uma minuta de ainda, tá? Não está oficializado ainda, mas de credenciantes participantes dos CAUs UF, presidências, coordenadores das comissões de exercício profissional, é uma coisa que vai voltar nesse sentido, gerentes técnicos ou de atendimento, gerentes de fiscalização, analistas e agentes de fiscalização. Também com a recomendação de que os CAUs UF enviem, se possível, os mesmos participantes que tiveram no primeiro encontro, para que essa resposta seja clara para eles e tenha uma interação maior. Nesse sentido, também, do CAU-BR, nós teríamos a presidência, coordenadores de comissões, entidades do CEAL, enfim, o que fosse preciso. Estamos finalizando essa documentação, submetendo à presidência, para depois dar conhecimento amplo a todos, que eu acredito, até semana que vem, nós estamos jogando isso na rua. Obrigado, Janu. É a segunda etapa, né? É a segunda etapa do processo de revisão que foi feito no primeiro semestre. É 11 e 12 de novembro, se eu não me engano. Não é isso, Janu? Presidente. Só um instantinho. Já anotei aqui já. É 11 e 12 de novembro, não é isso? 11. A previsão, né? Não, não. Já a data já tá fixada. Dia 12 e 13 de novembro. É data já está aqui. O lugar a gente está definindo, mas é aqui em Brasília, sempre. É para o princípio nosso fazer as reuniões em Brasília, fortalecer a Brasília como um centro de divulgação e facilidade de acesso e repetir acesso. Vai ser em Brasília, a gente não definiu o lugar, mas essa data de 12 e 13 de novembro já é uma data que está compatível com o calendário do CAU-BR. Perfeito. Colega Luiz Afonso? Já foi enviado esses convites, Janu, para os CAU-F? Não, esse documento, como eu relatei, esse documento está todo pronto, foi encaminhado agora através de uma deliberação da nossa comissão, ela está seguindo os trâmites legais e deve estar chegando à presidência, que eu acredito que até o início da semana que vem ela estará seguindo oficialmente essa documentação. O convite, ela vai uma prévia, tá? Para que os caras já vão se preparando. O convite, aquele bonitinho, impresso, poderá ir após, mas a gente quer largar isso antes para gerar trabalho. Não, é só porque nos departamentos. A gente é lá de Roraima, mas geralmente a gente tem esses convites antes, né? Sobre o problema de passagem, esse negócio. Por isso que a gente passou para 12 de novembro, 12, 13 de novembro, para dar esse tempo suficiente e não mais em outubro, como era a nossa intenção inicial. Okay, obrigado, presidente. Obrigado, Luiz Afonso. Obrigado, Janu. Alguma coisa mais? Tudo não? Certo. Obrigado à Comissão de Exercício Profissional, então, e eu convido aqui a colega Gislaine para nos trazer informações aqui a respeito da Comissão de Organização e Administração. Por favor, Gislaine. Bom dia, colegas. Nossa. Bem, bom dia a todos. Vou tentar fazer um breve relato, mas em um ou dois itens a gente vai precisar se estender um pouquinho mais. Primeiro, a nossa pauta da comissão, atualmente nós fechamos o nosso texto dos escritórios centralizados, é uma resolução que foi colocada ainda no ano passado à apreciação de todos, e nós ainda depois buscamos acolher as contribuições e pesquisar até mais, ouvimos presidentes em função disso, e finalmente temos o documento que agora está na revisão jurídica. E imaginamos que na próxima plenária a gente possa pautar para a apreciação dos colegas. O próximo item da nossa pauta é aquela portaria da ouvidoria que foi solicitado aqui nesse plenário, que fosse feita uma revisão, e está na mão do nosso colega, o relator,
o colega Wellington. Imaginamos também que, numa próxima reunião, já tenhamos condições de finalizar esse documento. Quanto ao regimento geral do CAU, esse é um dos itens que eu gostaria de me estender um pouquinho. Nós estabelecemos uma metodologia para tratar esse regimento geral, que foi pegar a lei e o regimento que nós já temos e separar aquilo que seria geral, por uma sugestão do presidente, o que, que é geral para todos, né? CAUS UF, CAU, BR, o que, que seria do CAU BR e o que, que seria dos UFs. Com isso, nós estamos pretendendo nos aprofundar bastante em tudo que a lei determina de um e outro, no sentido das atribuições, que é uma das discussões maiores que se tem, o que, que é atribuição de um, o que, que é atribuição de outro. Estamos buscando cobrir tudo aquilo que a gente hoje não tem ainda no nosso regimento, e um desses casos são os escritórios centralizados, temos outros. E, com isso, aproveitando as contribuições que recebemos desde o início, tentar formatar o documento. Solicitamos ao nosso jurídico aqui um apoio para determinar efetivamente se nós conseguimos fazer um regimento geral, um regimento interno do CAU-BR e regimentos internos. Então, está em discussão, além da metodologia que nós adotamos para análise e avanço nesse regimento, nós também precisamos saber se a gente efetivamente consegue ter um regimento geral e um regimento interno do CAU-BR, no caso. Então, esse assunto está em pauta e nós temos agora, no sábado, uma reunião extraordinária da COA, exclusiva para tratar do regimento geral. Pretendemos, até o final do ano, ter a minuta para trazer a apreciação de todos os colegas. Em relação a essa questão, nós cancelamos o segundo encontro da COA, que estava previsto agora para o segundo semestre, e foi uma solicitação do pessoal do primeiro encontro. Nós achamos melhor termos um documento já minutado do regimento geral, e imaginamos só vamos ter isso até o final do ano mesmo. Então, um documento mais amadurecido, a discussão desse segundo encontro da COA, que deveria acontecer, ou provavelmente vai acontecer em março do próximo ano. E, nesse evento, nós pretendemos, além de discutir a questão do regimento geral, conversar sobre os colegas dos estados também, sobre questões de gestão por processos dentro de todos os conselhos, inclusive do CAU-BR. Discutimos, tivemos sexta-feira passada, essa reunião que alguém referiu aqui, foi o colega Janot, nós tivemos uma reunião ampliada com todos os coordenadores na sexta-feira passada, que tratamos de planejamento estratégico, e planos de ação e planos de trabalho das comissões. No que diz respeito à COA, a nossa pauta era justamente aquela questão das comissões, no caso, o nosso conselho, terem conhecimento e assumirem efetivamente as responsabilidades sobre aquilo que tem no regimento de competência das suas próprias comissões. Foi feita uma proposta para os coordenadores e foi encaminhado, eu acho que foi encaminhado já? Ainda não? Não foi encaminhado ainda? Bem, está para ser encaminhada, então, a uma proposta da COA no que diz respeito às questões de atribuição de cada comissão. E, dentro dessa questão, acho que ficou bem, bem importante a discussão sobre planos de ação e planos de trabalho. Planos de ação que foram solicitados para todos, o conselheiro Janot já tocou nesse assunto, que foram aqueles que nós fizemos colocando valores para tentar uma compatibilização. O conselheiro Anderson, acho que vai poder falar um pouco mais sobre isso. Tentamos estabelecer, aí, através da CPFI, uma metodologia para tratar desse tema de orçamento. E o que a gente considera mais amplo, que são os planos de trabalho, que, no caso, incorporariam os planos de ação. E, principalmente, como também falou o colega Janot, foi feito esse evento do encontro da CEP no primeiro semestre agora, e vai ter um segundo encontro. E o entendimento da COA, no sentido sempre de buscar os índices de aproveitamento, etc., é justamente que a gente possa medir os resultados de cada encontro que nós promovemos ou fazemos.
Então, no caso aqui desse evento da CEP, nos pareceu bem interessante a ideia do conselheiro e da própria comissão de fazer um primeiro encontro, fazer um segundo encontro, ter um produto, que foi justamente esse documento que está sendo, então, finalizado e distribuído, e que esse produto efetivamente possa se transformar naquilo que vai medir efetivamente esse investimento que foi feito no, do Conselho em um evento. Isso seria bom, e é o entendimento da COA, que, seria, que fosse apropriado por todos, cada um que estabeleça o seu método de medir o aproveitamento de cada evento, ou de cada encontro, ou, enfim, o que os colegas entenderem melhor, para que a gente possa efetivamente ter um retorno do investimento que é feito pelas comissões e seus planos de ação e planos de trabalho. Agora, finalizando, então. Nós estamos pedindo à RIA e à ouvidoria, o CSC, a gerência do CSC, que nos encaminhe o documento sobre aquelas chamadas súmulas, para que a gente possa começar a tratar desse assunto. Já falei com o nosso ouvidor, para que nos mandem isso formalmente, para que a gente possa inserir isso na nossa pauta. Oi. Ah, tá, obrigada. Foi encaminhado agora os documentos relativos à reunião essa que eu falei da sexta-feira passada. E, por fim, a próxima pauta da COA são as... Vou chamar de ações terminativas às comissões. Isso é muito importante que os colegas façam. Várias comissões já nos mandaram suas contribuições no que consideram que é terminativo, mas não todas. Tem comissões que não encaminharam ainda. E vejam que nós estamos tratando do regimento geral e separando competências que, em tese, determina o que, que efetivamente pode terminar num conselho e que pode terminar em comissão ou não. Então, nós precisamos, ao estudar as questões terminativas, a gente tem que contribuir com isso para o regimento interno, o regimento geral, interno, o que for. Nós não podemos separar uma questão da outra. Então, esse assunto, para nós, é fundamental. Assim que cumprirmos os escritórios centralizados e a ouvidoria, nós vamos entrar nessa questão das matérias terminativas. Então, eu acho que é isso. Agradeço. Obrigada. Obrigado, colega Gislaine, os colegas da Comissão de Organização e Administração. Convido agora o colega Anderson Fioretti para nos trazer informações sobre as ações da Comissão de Planejamento e Finanças. Anderson, por favor. Bem, bom dia, colegas. Bom dia, senhor presidente. A Comissão de Organização, a Comissão de Planejamento e Finanças teve reunido, então, no último dia 10. Eu vou fazer aqui o iniciozinho do relato da comissão, porque eu não consegui participar de toda a reunião. Depois eu vou pedir ao nosso coordenador adjunto Heitor, que faça o restante do relato. Por um probleminha de saúde, eu tive que sair da reunião, que no dia seguinte eu tinha a plenária extraordinária da aprovação lá do CSC. Os pontos de pauta que eu consegui acompanhar no início, nós conversamos a respeito exatamente do orçamento do Centro de Serviço Compartilhado, que os senhores puderam acompanhar no dia seguinte, e também com relação aos aportes do Fundo de Apoio aos Causos UF. Né? E dessa discussão toda, a gente deliberou por dois projetos de resolução, né? Que deram origem, então, da modificação da resolução 71, que é exatamente a elaboração do plano de ação do orçamento do RIT 16, lá do CSC, e a outra, exatamente, com relação à resolução do Fundo de Apoio, que nós apresentamos no dia seguinte lá da plenária. O segundo ponto de pauta da nossa discussão lá na CPFI foi com relação à programação do nosso orçamento lá da CPFI. E, a partir dessa discussão, nós conversamos um pouco a respeito de uma possível nova metodologia para a elaboração do orçamento 2016 do Conselho. E esta ideia
que nós acabamos conversando lá na CPFI, eu levei para a reunião dos coordenadores, na reunião do Conselho Diretor Ampliado, com os coordenadores das outras comissões também, na nossa última reunião na sexta-feira, né, da qual se referenciou aqui a colega Gislaine, que trata de uma metodologia diferente da qual a gente vem adotando para elaborar o orçamento 2016, que é baseada na observação da nossa execução orçamentária. A gente observa que a nossa capacidade de execução orçamentária é muito abaixo da nossa lista de desejos. A gente acaba solicitando um orçamento muito maior do que efetivamente aquele que a gente vem executando ano a ano. E aí a gente desenvolveu um raciocínio em conjunto na CPFI, levamos esse raciocínio para a reunião lá do Conselho Diretor Ampliado, e que culminou numa conversa e vai uma revisão da nova lista de desejos, como comentou no início aqui o colega Wellington, na sua fala inicial. E, obviamente, discutimos lá nesse ponto de pauta da CPFI a nossa lista de desejos com relação à nossa comissão. A partir daí, o colega Heitor assumiu a coordenação da comissão, eu me retirei da sala. E aí, Heitor, por favor, se pudesse comentar rapidamente os pontos que foram lá discutidos. É isso, senhor presidente. Obrigado. Obrigado, Anderson. Colega Heitor. Está demorando um pouquinho, tem um delay. Obrigado. Agora sim. Bom. Mais uma vez, bom dia, presidente. Bom dia, colegas conselheiros. E bom dia aos demais presentes. Peço atenção especial aos meus colegas de comissão, colega Ricardo de Santa Catarina, Emanuel do Paraná, porque esses assuntos foram assuntos que, dois desses pontos que eu vou relatar, são assuntos que os colegas assim, têm se empenhado em levantar e debater com mais, assim, com mais veemência. Tá? Então, vocês fiquem à vontade para completar. Bom, além do trabalho que fizemos na análise da reprogramação 2015 do COL Mato Grosso do Sul, assunto que foi também aprovado na última plenária, nós tratamos mais de três assuntos importantes, né, nesse dia. O primeiro, a partir de um trabalho do analista Leonardo Castelo, da CPFI, é um trabalho que diz respeito a uma resolução que viria a unificar a questão das anuidades e a negociação de débitos, né? Isso está sendo tratado no SICAL através da resolução 61, 69 e da portaria 35. E alguns procedimentos do SICAL, eles não estão ainda devidamente normatizados. Então, essa resolução ela vem, por um lado, nesse sentido. Mas o que gerou assim, a maior discussão, a maior preocupação, que é uma preocupação sempre levantada por Santa Catarina, é como recuperar assim, débitos em atraso, né, principalmente de anuidades. Então, eles já levantaram um montante significativo no Estado, né, fizeram já esse trabalho, e hoje me parece que existe uma limitação nessas resoluções, com relação ao número de parcelas. Isso tem provocado uma dificuldade de recuperação desses recursos. Bom, se discutiu, então, qual o prazo, né, que seria mais adequado para poder, então, se lançar dentro dessa resolução e talvez numa campanha de recuperação desses valores. Mas, por outro lado, também se levantou a possibilidade de se fazer uma espécie de um projeto de um refis, né, com isenção de parte de multas, parte de juros, né, isso já ia haver uma diminuição significativa desse assim, de montante de que cada profissional tem atraso, né, porque o acúmulo, quando você soma a multa e os juros acumulados,
uma anuidade, por exemplo, lá de 2012, era praticamente dobra hoje em dia. Então, a gente poderia fazer uma coisa desse tipo e aí o assunto volta, então, a ser finalizado e vai ser rediscutido na próxima reunião. Agora, de qualquer maneira, a preocupação também dessa nova resolução é evitar que ocorra, assim, que se repita esse acúmulo de débito. Não? Então, a gente está tentando também evitar fazer com que tenha algum mecanismo que, a partir do momento, se cesse e, enfim, o profissional não fique tendo esse débito acumulado ano a ano. Então, se o Ricardo depois quiser fazer alguma complementação com relação a isso, vai ser, acho que, de interesse do plenário. Outro assunto é... foi o assunto de um material produzido pelo gerente financeiro Renato Melo, diz respeito a uma prestação de contas. Isso foi uma demanda do colega Manuel, né, Manuel? Uma preocupação com a prestação de contas detalhada, ele queria que fosse mensal, mas aí a gente viu que operacionalmente é muito difícil ser mensal, e que Renato fez um trabalho e apresentou a comissão bem estruturado, onde vai colocar tudo, né, que se passa, licitação, tudo, ele vai esclarecer tudo, contrato, convênio, licitação. Os membros da comissão vão ter condições de, a qualquer hora, ter todas as informações com relação a isso, e a gente vai disponibilizar também a todo conselheiro. Quem quiser, enfim, vai ter essa informação disponível. Tá? E o último foi a apresentação da nossa assessora Filomena sobre o planejamento e, assim, principalmente, ela apresentou o cenário de arrecadação de janeiro a agosto. Tá? Dentro dessa explicação da Filomena, a gente verificou que tudo que foi planejado, ele está sendo realizado. Né? Não só o que foi planejado esse ano, como também, quando faz uma análise histórica, isso está sendo cumprido. A preocupação que surgiu na comissão, que acredito que alguns cargos estaduais já constataram, é com relação à receita de RRT a partir de setembro. Né? Pela curva que ela apresentou, ela tem uma curva, uma queda livre na receita de setembro, e que não sei se ela já tem alguma informação com relação a isso, mas foi muito preocupante, e que isso destoa do que foi proposto e destoa de tudo o que aconteceu historicamente. Então, existe um gráfico que se compara ano a ano, e nos anos todos o gráfico se comporta de forma semelhante, mas nesse ano, a RT de setembro, ele faz uma queda realmente preocupante. Bom, então, isso seriam os três assuntos, assim, mais importantes, acredito que na pauta que nós trazemos para conhecimento dos colegas. Né? E, como disse, os companheiros quiserem fazer alguma complementação, fica à vontade. Como bem colocou o Heitor, a preocupação de Santa Catarina é recuperar recursos que estão soltos, né, que estão no ar. A discussão basicamente se centralizou lá dentro da CPFI de que maneira poderia ser feito esse parcelamento, em quantas parcelas, o que incidiria de multa e juros sobre essas parcelas. Eu acho que o debate ainda vai se estender na próxima reunião para que possamos trazer para esse plenário já uma resolução alinhada com as ideias diferentes que aconteceram no debate. Porém, eu peço a sensibilização de todos para que a gente proporcione aos colegas, ainda que inadimplentes, para que eles possam renegociar esses débitos. Porque se pegarmos anuidades desde 2012 para cá, realmente dá um montante expressivo para aqueles profissionais que não têm condições de arcar com esse custo. Né? Não estamos falando daqueles que têm a atuação já consolidada, mas profissionais que eventualmente precisam desenvolver um trabalho e naquele momento ficam impedidos porque não conseguem, junto ao SICAL, registrar os seus projetos ou suas obras. Por isso que o debate na comissão foi bastante intenso, por visões um pouco distintas. Era isso. Obrigado, Ricardo. Manuel?
Só gostaria de complementar do Ricardo e a preocupação especificamente minha, da comissão, é que esse refis, quando ele poderá ser feito, não se constitui numa prática de profissionais em deixar vencer para depois acertar. Então, essa é a preocupação que a gente tá analisando também na comissão, de como fazer isso para que, de repente, a gente não abra aí uma opção de dar uma maneira de profissionais fazer uso desse sistema. É só isso que eu gostaria de deixar. Obrigado. Depois. Pode ser depois? É porque depois dos relatos das comissões, a gente abre para o plenário. Tá bom? Então, pois não, colega Hugo. Eu queria fazer um questionamento, que essa situação que o Sindical gera não está impedindo a autonomia dos CAUs UFs? Não seria o CAU UF que teria autonomia de resolver isso? Veja só, o nosso registro é nacional, nacional, né? Permite que o arquiteto atue em qualquer lugar do Brasil. Isso eu vou passar aqui, se o colega Anderson, se quiser me corrigir ou complementar, fique à vontade, porque são discussões que já aconteceram, né, no Conselho Diretor e aqui no plenário também. O nosso registro é nacional. Se começar a haver uma independência, né, porque uma coisa é a autonomia administrativa para a condução do cotidiano de cada conselho, outra coisa é a independência em relação aos normativos nacionais. Se acontecer uma liberalização desse tipo, é muito simples, por exemplo, se o Pará oferecer um tipo de facilidade que os outros estados não oferecem, os arquitetos do Amazonas mudam seus endereços para o Pará. Basta isso para ele passar a pagar anuidades e outras coisas mais no Pará. Pode se abrir aí Então, no nosso entendimento, nem a nossa lei permite isso, nem seria saudável, né, para um conselho que tem o registro nacional como o nosso, né? Então, essa tem sido a diretriz. Naturalmente, se houver alguma ideia nova, alguma sugestão, isso pode ser discutido. Eu relembro aqui, Heitor, Emanuel, Ricardo, Anderson, né, algumas discussões que nós já tivemos sobre isso, com um encaminhamento que tem sido reiterado, né, de suspensão, de definição do período em que a inadimplência deva determinar a suspensão do registro. Veja, não como uma punição, mas como uma proteção ao arquiteto. Se ele passa 2 anos, se ele vence 2 anos, por exemplo, sem pagar anuidade, ou seja, ele está inativo, não está atuando, então o seu registro deve ser suspenso, o arquiteto deve ser comunicado, para não haver o acúmulo, né, de ele ficar devendo 3, 4, 5, 6 anos, e aí, de repente, ele vai voltar a atuar e percebe que tem uma dívida enorme, né, para apagar. Então, até em benefício do arquiteto, para protegê-lo, se ele não está exercendo a profissão, se suspende o registro automaticamente, comunicando, naturalmente, todos os processos adequados, e no dia que ele quiser retornar, ele retorna e, no máximo, teria que pagar 2 anos de atraso, não 4, 5, 6, né, como começa a aparecer já de 4 anos, já coisas assim, né. Então, deixo aqui novamente, né, com a comissão, né, para primeiro analisar esse procedimento, para depois trazer formalmente a discussão no plenário. Né. Colega Heitor, depois o colega Luiz Afonso. Alô? Viu, Hugo, discutimos isso na comissão. A questão é assim, tudo que é feito no sistema CAU nacional, ele tem que ser normatizado. Né, tanto é que todos os procedimentos que são feitos hoje são baseados em normativos, né? E essa questão essa preocupação com suspensão, de evitar acúmulo de débito e negociação de débitos, isso aí tem que ser uma norma que sirva para o Brasil todo. Então, isso é uma questão. E a outra é que isso é feito no SICAL, que é o Sistema Único Nacional. Então, não tinha como, né, cada Estado adotar um procedimento que não estaria
não estaria coberto por uma norma única, e quem vai operar seria o SICAL, que é um sistema único nacional. Então, não tem como haver diferenciação. Então, isso tem que ser normatizado, tem que ser feito via SICAL. Dessa maneira, que não pode cada Estado resolver, né, como achar melhor. Né? Colega Luiz Afonso. Bom dia a todos. Era só para alertar a comissão, né, que está fazendo esse estudo de renegociação, porque todo ano se faz, se dá prazo, se dá todo esse tipo de coisa. Na realidade, quem paga em dias é penalizado por essa extensão de prazo para março, para abril, para junho, para que a comissão pensasse nessa forma, porque assim vai ficar o seguinte: se eu não pagar agora, eu vou renegociar depois. Quem paga em dias está sendo penalizado. Isso é a grande verdade. Obrigado, colega Renato. Depois eu vou... Vejam, nós vamos abrir a discussão depois que acabar o relato das comissões, tá bem? Se podemos até, se o plenário preferir, continuar na discussão aqui, né? Mas vai ter um tempo logo em seguida, tá bem? Colega Renato, depois o colega Luciano. Não, é exatamente um dos pontos que eu queria observar, é essa questão levantada pelo Luiz Afonso, que, na medida em que se favoreça muito quem está com dificuldade, vai estimular os que estão pagando a relaxar também. Isso é um risco que tem que ser abordado nessa negociação. Outra coisa, eu não sei, é uma pergunta que eu faço, caso a punição seja o cancelamento do registro, que é muito... Não, corrigindo aqui, só suspensão, e não como punição, para proteger, para não ficar crescendo a dívida. Né? Essa é a sugestão. Né? Pois é. Essa suspensão do registro, então, que ela, o período em que ela estiver vigorando, um ano, dois anos, eu não sei se soma na reabertura. Se esse período em que ele está com suspenso gerar mais uma dívida, eu perguntaria, já que está suspenso, por que ele tem que dever? A ideia não... Então, são perguntas que acho que a gente vai oportunamente falar melhor. Mas eu acho que essa questão deve gerar algum tipo de pena para que os que estão contribuindo regularmente não se sintam prejudicados na sua pontualidade. E a pontualidade decorre da vida, da dificuldade de cada um, a gente sabe disso. E supõe-se que vá se agravar daqui para frente. Bom dia a todos. É só como contribuição mesmo, presidente. A questão das RRTs que caíram muito, isso é reflexo do país. Eu vejo... Falo por mim e pelo nosso Estado, que é a mesma coisa. Então, assim, é o país que está... quem quer construir ou quem quer projetar, quem quer contratar um arquiteto, botou o pé no freio. Isso é reflexo do país. E só com uma contribuição, a questão do refis que foi colocado, dê uma oportunidade a esse inadimplente, no caso... você tem a oportunidade de uma vez você fazer a sua renegociação com o CAL, não a segunda, senão aí vai acontecer que nem o Luiz Afonso falou, então o cara vai deixando. Então você dê a oportunidade, né, traz de novo esse profissional que está inadimplente, tirando juros e multas, mas uma vez, então ele fica lá registrado que uma vez ele já fez isso, a segunda vez ou segunda um outro período é impossível, no caso, senão aí vira festa mesmo. Eu vou devolver aqui para o colega Anderson para ele concluir o relato da comissão. E eu lembro que, assim que terminarmos os comunicados, vamos abrir a palavra ao plenário aqui. Se tiver alguma contribuição, observação sobre qualquer dos relatos, naturalmente a palavra vai estar livre. Anderson. Dá para entender o porquê que a comissão se debate tanto nas discussões, né, colega? De fato, é apaixonante o tema e eu estou gostando disso, porque... geralmente o tema finanças é tão frio, né? E é bom ver o interesse dos senhores pelo tema. E esse assunto especificamente, do ponto de vista da Comissão de Finanças, realmente requer um debate
com tranquilidade, né? Um debate amplo para fazer isso. As preocupações são essas mesmas, né? Nós temos que estabelecer uma norma, que a gente tem que ter preocupação com o não acúmulo do débito, é a primeira preocupação da gente, né? É não penalizar o colega tem débito, então, assim, a primeira coisa é cessar o débito dele, é fazer com que ele pare de dever, porque, senão, o bolo aumenta de tal forma que não há refis que resolva. Né? Então, a norma tem que dar conta dessa história, é uma preocupação que o Haroldo vem colocando para a gente já de algum tempo, e, de fato, os estados que a gente vem conversando, São Paulo já veio conversar com a gente a respeito disso e tudo, percebe esse problema lá também. Tem a preocupação do não estímulo à inadimplência. A norma tem que dar conta desse não estímulo da inadimplência, né? Se é o refis, se não é, tem que dar conta disso. Vamos ver como é que a gente faz isso de maneira que a gente não estimule que o cara fique, de fato, inadimplência. Tem um objetivo central, que também é recuperar o que está aí fora. Né? A norma precisa dar conta de recuperar isso. Né? Nós estamos levantando, inclusive, esse volume, né, que nos parece ser significativo para o Conselho, ainda mais nessa situação que a gente tem, né? E, a partir da recuperação do que está aí fora, fazer com que ele fique, fazer com que ele continue, de fato, pagando. Não é simplesmente estar aí fora e cessar o registro. É também estabelecer uma possibilidade para que ele fique isso. Obviamente que esse refis, ele deverá ter um período, então, não é aberto para sempre, né? As penalidades, por exemplo, juros e multas, pode-se tirar os juros, não tirar a multa. Né? Então, todas essas situações nós estamos avaliando para que, de fato, o cara não se sinta, quem paga em dia, né? Não se sinta, de fato, diferente, né? Do outro. É uma situação assim. Nós vamos, eu gostaria de trazer a plenário, em uma determinada oportunidade, uma discussão ainda mais importante, que é uma decisão que esse plenário tomou sobre o parcelamento da anuidade. A nossa anuidade hoje é parcelada em 5 vezes, e a gente tem percebido problemas nesse parcelamento do ponto de vista da gestão financeira do Conselho. Nós começamos com a anuidade parcelada em 3 vezes, nós ampliamos esse parcelamento para 5, para a gente fazer as projeções da arrecadação. Só em maio é que nós temos algum cenário de arrecadação. As reformulações ficam muito atropeladas, o planejamento fica muito atropelado por uma divisão em 2 meses a mais dos recursos. A gente tem que reavaliar, em um momento oportuno, reavaliar esse parcelamento em 5 vezes. Será que dificulta tanto assim, né, o pagamento da anuidade para os profissionais? É um outro assunto que eu gostaria, no momento oportuno, de trazer. Mas, só para tranquilizá-los, o assunto está na pauta, está sendo bem tratado tecnicamente, e com a consciência que os senhores puderam observar aqui pelo relato dos membros da nossa comissão. É isso, senhor presidente. Obrigado, colega Anderson. Colega Napoleão. Cadê? Vai. Saiu? Saiu? Bem, então, quando o colega Napoleão chegar, se ele quiser concluir o relato da comissão de ética, naturalmente, a palavra vai ser aberta. Aqui, pela presidência, bom, eu tenho feito, como sempre, né, regularmente, né, esses relatos semanais para acompanhamento e sugestões dos colegas conselheiros. Não vou fazer um relato. Eu gostaria só de comentar, trazer algumas informações assim, que são mais recentes aqui da nossa atividade, né? Primeiro, a informação que recebi ontem, né, o veto da Presidência da República sobre o projeto de lei que pretendia regulamentar a profissão de decorador foi mantido no Congresso, né, então, realmente está extinto, né, aquela lei que foi aprovada, aquele projeto de lei que foi aprovado no Congresso, né, e foi a sanção presidencial, teve o veto, voltou para o Congresso, o veto foi mantido, então, a intenção está extinta até uma próxima iniciativa. Né? Você comunica com o pessoal da arquitetura de interiores. Né? Nos próximos,
nos próximos dias, alguns colegas já devem até ter começado a ouvir essa palavra, uma palavra chamada GES pública. Nos próximos dias, essa palavra vai começar a circular pelo nosso Conselho. Trata-se de um decreto de 2005 do governo federal, dirigido também às autarquias, né, e que organiza, né, a gestão pública no Brasil. Né. Então, nós em 2012, nós tivemos uma discussão sobre isso, mas naquele momento era muito difícil nós entrarmos naquele procedimento, dado o período emergencial que nós vivíamos. Né. Então, agora, nessa segunda gestão, já há a oportunidade, já temos organização e amadurecimento suficiente sobre os processos do nosso Conselho, e esse assunto pode bem entrar na pauta agora. E nós estamos sugerindo, e vamos discutir isso particularmente com as duas comissões aqui de organização e de finanças inicialmente, eu vou propor aos colegas uma reunião conjunta de 2 horas, alguma coisa assim, na próxima reunião, se for possível, né, das comissões, para abrirmos a discussão, primeiro nas duas comissões, para depois trazer ao plenário e depois à plenária ampliada em dezembro. Né? Então, pelo mapa que nós esboçamos, o trabalho se daria nessa direção. Acho que todos certamente vão acolher, né, todos, tanto nós, conselheiros federais, né, quanto os conselheiros estaduais, os presidentes estaduais, certamente vão acolher, porque viabiliza, né, um sistema muito mais contemporâneo de gestão e que vem muito ao encontro do que nós temos defendido, né, em nossas resoluções, nas nossas discussões sobre a organização do Conselho, particularmente num Conselho, vamos dizer, com tantas instâncias interdependentes, né, e que requer uma participação muito ativa, cruzada, né, vamos dizer, entre os diversos agentes, né, diferente de uma organização privada que tem normalmente uma hierarquização, né, uma coisa mais vertical assim, né. Então isso vem mais ao encontro do que nós temos feito com as plenárias ampliadas, os colegiados de governança, né, que aproximam, né, os conselheiros estaduais, através de seus presidentes, dos conselheiros federais, né, nesses colegiados que nós realizamos. Então, estou antecipando, porque possivelmente os colegas vão ouvir essa expressão aqui e ali, e já ficam sabendo que é um assunto que inicia organizadamente a discussão e vai chegar ao plenário certamente em novembro, e a plenária ampliada, provavelmente, em dezembro, para que nós possamos iniciar realmente um cronograma de implantação a partir de janeiro. Né? E se concluímos, então, a segunda gestão com um sistema desse implantado e com uma meta, né, de pontuação factível, né, para nós e para o Conselho no país inteiro. Né? Eu queria também lembrar aos colegas, já conversamos com os coordenadores de todas as comissões, que o colegiado, né, de entidade de arquitetura e urbanismo vai realizar agora em outubro um seminário sobre concursos, buscando vamos tentar aí uma unidade junto com entre o CAU e as entidades todas, com relação ao nosso posicionamento sobre esse modelo de licitação, né, essa forma de licitação através do concurso público. E esse plenário já se manifestou, desde o início, favoravelmente, também nas discussões nossas nos seminários legislativos, também sempre tem apontado nessa direção, e a defesa que nós temos feito nas discussões no Congresso Nacional, tanto no Senado quanto na Câmara, sobre a lei de licitações. Né, defendendo essa modalidade de licitação como a mais adequada para arquitetura e urbanismo, né, com escolha por critério de qualidade e preço pré-definido com base na tabela de honorários que esse Conselho também aprovou. Né. Então, se nós tivermos unidade entre todas as entidades, e o CAU Brasil, os CAU estaduais, certamente nós vamos ter mais possibilidade de êxito, né,
na condução dessas discussões no Congresso. Lembro que o próprio plenário do CAU já aprovou resoluções nessa direção, inclusive para nós próprios, né, como uma disciplina para o próprio Conselho, de que qualquer licitação de projeto para reforma de sede, para sede, nova sede, essa coisa, arquitetura de interior, e tudo seja sempre feito pela modalidade concurso. Então, teremos essa reunião de um dia, dia 16, né, Gislaine, se não me engano, dia 16 de outubro, em São Paulo, e seria interessante que os conselheiros que tivessem interesse comparecessem, né? E a proposta que nós fizemos, como nós não tínhamos, vamos dizer, no orçamento desse seminário do CEAL não está previsto o custeio, né, de passagem dos conselheiros todos para estarem em São Paulo, a proposta é que as comissões avaliem seus orçamentos, as comissões ordinárias, né, avaliem seus orçamentos para ver. Nessa época do ano, a gente já começa a ver que tem certos projetos que não vão ser concluídos, vai sobrar algum recurso e tudo. Então, se cada comissão puder financiar a ida de um, dois, três, enfim, dos colegas conselheiros que quiserem participar, será muito positivo e vamos nutrir mais, né, Janu, essa discussão com a participação dos nossos conselheiros em São Paulo, no dia 18. E já que tocamos nessa questão de seminários e nesse encontro que houve, que o Anderson e a Gislaine tocaram, né, eu queria, vamos dizer, dividir com todos os colegas conselheiros aqui uma reflexão e uma sugestão, para ver se os colegas nos auxiliam, né, e para que o Conselho possa atuar nacionalmente, por intermédio de nossas comissões, de uma maneira mais organizada, mais integrada, né. Nós estamos discutindo o nosso planejamento para 2016. Naturalmente, cada comissão tem seus planos, além da sua atividade regular, tem seus planos também, promover um seminário para aprofundar a discussão sobre um determinado tema, sobre, vamos dizer, até para alimentar esse plenário, né, trazer uma informação mais amadurecida sobre um determinado tema, ou mesmo para divulgar assuntos que nós já decidimos, né, divulgar entre alguns colegas num determinado local do país ou aqui em Brasília. Eu lembro que nós temos 9 comissões, né, entre ordinárias e especiais, nós temos 9 comissões, mais 3 colegiados. Então, somos 12, e mais a presidência, que também organiza um seminário legislativo para nos pautar e orientar no trabalho legislativo do ano subsequente, né? Então, se cada comissão e colegiado realizar um seminário muito bem organizado, muito bem estruturado, resultando num documento e tudo, uma coisa bem preparada, que os nossos colaboradores, servidores do CAU deem conta, será um por mês. E vamos dizer, conjugando isso com as nossas reuniões de comissões e de plenário e tudo, já dá um calendário bastante carregado. Então, talvez seja interessante, ao invés de nós fazermos muitos eventos por comissão, tentar fazer um número menor, mais amadurecido, vamos dizer, às vezes deixando um tema para ser aprofundado no ano seguinte, uma coisa assim, de modo que os conselheiros possam também participar, os que tiverem interesse numa discussão ou noutra possam participar. Eu até citei como exemplo, né, a comissão de ensino, por exemplo. Eu não sou professor, nem sou membro da comissão de ensino e tudo, mas como arquiteto, há muitos assuntos da comissão de ensino que me interessam. Então, se vai haver uma discussão sobre exame de proficiência, residência técnica, que é algo que tem nos entusiasmado muito nos últimos tempos, enfim, uma discussão desse tipo ou de outras mais, vamos dizer, escritório modelo e a competição com escritórios privados, coisas assim, né, que são bem particularidades da comissão de ensino, mas eu, mesmo não sendo professor, tenho interesse em participar, né. E para que eu possa participar, tem que haver tempo para isso, né? Se nós tivermos uma sequência, e às vezes dois seminários acontecendo no mesmo dia, ou na mesma cidade, no mesmo dia e na mesma cidade, como já aconteceu no passado, né, acaba nos impedindo de ter uma participação desse amadurecimento, né? Então, na medida do possível,
e de acordo com os interesses e as necessidades de cada comissão, vamos refletir sobre isso e ver se nós conseguiremos montar um calendário nacional bem estruturadinho aí, né, onde possamos acompanhar melhor, né, o resultado desses seminários e participar mais deles também. E, por último, que era mesmo aqui? Consulta pública. A colega Gislaine e o colega Anderson tocaram em dois assuntos aqui que eu gostaria que as comissões refletissem se nós poderíamos inaugurar nossas consultas públicas, prévias às discussões de aprovação de normas aqui pelo plenário. Quem sabe, nessa discussão sobre anuidade, suspensão, essa coisa toda, e sobre os escritórios avançados, embora seja um assunto muito administrativo e do interesse da fiscalização, principalmente, né, do CAL, mas seria interessante que os arquitetos tivessem a oportunidade de oferecer contribuições através, por intermédio, né, dos nossos meios de comunicação e de acordo com a resolução que nós aprovamos sobre consultas públicas, né. Então, quem sabe, nessas duas e outras mais, que também eu tenho percebido que estão em ação, aí, em discussão nas comissões, nós pudéssemos, no momento em que for apresentado preliminarmente aqui no CAL e enviado para os CAL estaduais, fosse, na semana seguinte, colocado em consulta pública, e de modo que, quando voltar ao plenário, já volte com alguma contribuição dos colegas arquitetos que nos assistem, seja aqui via internet, ou acompanham pelo nosso site, pelos newsletter ou Facebook, enfim, essas portas todas aí de discussão que nós temos, né? Então, fica aí para a discussão das comissões, e, se for o caso, vamos levar adiante. Antes de concluir o item 5 aqui de comunicados, eu pergunto aqui ao colega Napoleão se quer fazer alguma complementação sobre o relato da comissão de ética, e, na sequência, vamos abrir a discussão para o plenário, está bem? Já temos inscrito aqui o colega Celso também. Mas sobre a ética, nada para complementar? Já? Então tá, então vamos, a palavra está com o plenário, já temos inscrito aqui o colega Napoleão, o colega Celso e Ricardo. A respeito do relato da Comissão de Planejamento e Finanças sobre a questão da inadimplência, né, tem mais um dado que nós temos que considerar, e a Comissão de Ética discutiu, deve ter sido informado, cheguei atrasado, pelos colegas da comissão, é que a lei 12.378, ela diz que o não pagamento de anuidade e registro de responsabilidade técnica consiste em falta ética. Então, esse é um problema que nós estamos estudando, discutindo na comissão, como é que se configurará essa falta ética, em que circunstância, né, isso seria em absoluto, seria relativo a determinada atitude do profissional. Então, de certa forma, a gente tem que ter cuidado que, digamos assim, o interesse em facilitar e, digamos assim, viabilizar, né, numa situação de dificuldades os colegas, possa também estar incentivando involuntariamente, né, uma falta ética. Né? Quer dizer, que é essa responsabilidade que todos têm que ter de manter, né, segundo a lei diz, né, a regulamentação profissional e o conselho. Né? Então, assim, aí entra esse outro dado, outra variável, né, para ser PFI também considerar, né, a respeito da inadimplência ou do, digamos assim, do perdão fiscal, né, coisa desse tipo. E o outro lado da questão, os colegas da comissão já falaram, né, é que, de certa maneira, não é muito ético, né, da nossa parte dispensarmos dívida quando outros cumpriram as suas obrigações. Então, esses aí vão se sentir, de certa forma, prejudicados do ponto de vista da ética. Porque, se todos se comportarem como inadimplentes, então nós temos uma crise impossível de gerenciar. Né? Então, nós precisamos da adimplência dos colegas, né, do mesmo modo que precisamos de ter aqui os conselheiros, os assessores, o conselho funcionando para a profissão no país. Né?
Então, do mesmo modo, a contribuição, quer dizer, a anuidade e o pagamento de ART é o que sustenta o sistema. Então, se você imaginar que ninguém fica em dia, o que é que vai acontecer? Né? Então, é inaceitável. Então, isso é, de fato, o problema da ética. A ética trata da questão do ponto de vista prático. Né? O que é uma atitude que se for reproduzida para todos, torna a situação caótica. É isso que nós temos que tentar evitar que aconteça. Obrigado, colega Napoleão. Bom, só para informar os colegas, para a discussão, que regimentalmente são 3 minutos, eventualmente prorrogáveis, se houver necessidade. Tá bem? Temos inscritos aqui os colegas Celso, Ricardo, Oscarito, Janô e Wellington. Como? Pensei que fosse outra pessoa inscrita. Então, vamos lá, colega Celso, na sequência, colega Ricardo. Na verdade, eu acho muito importante o que você afirmou aqui a respeito das escolas e uma proximidade que a gente tem que ter com os alunos, uma vez que eu acho que nós temos que caminhar um pouquinho, avançar até um pouquinho mais, para começar a rever currículos. Não é? Essa forma toda, por exemplo, de contratação de professores e as suas especialidades. Na verdade, nós discutimos lá em Mato Grosso do Sul, agora na última reunião que tivemos, justamente um conselho, um CAU estudantil. Eu me lembro, e o Janô pode confirmar isso, nós tínhamos na Faculdade Nacional de Arquitetura uma matéria que cuidava especificamente para a gente entender o que era o CREA. O aluno, quando sai da faculdade, ele sai assim, sem uma luz e realmente completamente desvinculado da sociedade e da própria profissão, no que se trata das leis que o regem, qual é a sua postura diante dos profissionais. Então, eu acredito que, acho que esse assunto é muito interessante, no momento em que a gente começa, talvez, a pensar em colocar, por exemplo, sei lá, um caos juvenil, infantil, sei lá como é que é, alguém me disse isso, mas que tivesse os alunos envolvidos com as causas do nosso conselho. O segundo assunto que acho que é importante também, e eu disse na nossa reunião passada, que nós somos uma autarquia. Essa autarquia é intimamente ligada ao governo. Então, quero lembrar os colegas que nós estamos passando por um momento caótico na política, e isso vai nos afetar, já está nos afetando no mercado de trabalho. Já está, de uma certa forma, insustentável a situação. O que nós pensávamos e o que está ocorrendo é uma coisa caótica. Eu tinha dito naquela época que, quando houve aquela revolução, a maioria, havia uma grande maioria de estudantes em relação aos profissionais. Então, naquele estado de sítio, os estudantes sofreram muito. Hoje está o inverso. Nós temos um universo de profissionais muito maior do que dos estudantes, ou, então, pelo menos empatado. Não tenho essa estimativa, essa estatística. Então, acredito que nós, do Conselho, que temos uma agilidade fantástica de nos comunicar, seremos, então, vigiados também. E seria interessante que nós também tomássemos alguma, ficássemos, pelo menos, preparados para isso, para receber. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, colega Celso. Pela ordem, colega Ricardo, na sequência, colega Oscarito. Ricardo. Eu faço bastante uso faço uma leitura sempre bastante analítica das atividades que a presidência desenvolve durante a semana, para ficar informado e entender também a extensão e o fardo que a presidência carrega. E eu imaginava que nessa plenária o presidente faria algum relato sobre a reunião que aconteceu no Rio de Janeiro, sobre o Congresso Mundial. Eu gostaria de ouvir um pouco mais para saber como é que estão essas tratativas, de que maneira o senhor está acompanhando lá,
e se, de alguma forma, estamos perdendo talvez o protagonismo também como, como um dos patrocinadores desse grande evento. Era isso. No final eu faço um comentáriozinho, tá? Colega Oscarito. Senhor presidente. Opa, desculpa. Ainda com relação à inadimplência que se falou aqui, eu gostaria de perguntar à Comissão de Finanças, que se falou só na inadimplência dos profissionais, mas tem a questão também das empresas, que me parece que tem um grande número de inadimplência das empresas, e que, de um modo geral, elas só se interessam em pagar quando tem uma perspectiva de participar da licitação, né? Quando tira aquela certidão. Eu não sei se tem alguma preocupação da comissão com relação a esse aspecto das empresas, e se isso poderia ser do âmbito dos CAUF, ou se também tem uma abrangência nacional. Anderson. Colega Janot. Eu queria pegar essa questão que foi levantada, da, até que o Napoleão traz aqui, a respeito de ser a nossa lei estabelecer que é um crime de ética, uma falta... Uma falta ética, a lei estabelece que é falta ética você não estar quites ou não pagar as anuidades. Eu acho que, quando se mexe na lei, é muito difícil, uma coisa muito complicada. Acredito até que, até no atropelo, no meu modo de ver pessoal, no atropelo de se fazer a lei, se colocou dessa forma, como um grande tacão do Estado em cima do profissional. Se você não pagar o imposto de renda, você pode ser enjaulado, pode ser o que for, mas você não está processado na falta ética. Não é uma falta ética. Eu acho que estão vulgarizando a palavra ética. A palavra ética está sendo usada à torta e à direita como uma banalização, quando, na verdade, do meu modo de ver, não é por aí. Eu digo isso porque toda lei é sujeita a interpretações. E acho que seria uma tarefa nossa, através de alguma resolução, deliberação, seja o que for, fazer uma interpretação realmente dessa questão que trata o não pagamento da anuidade como uma falta ética, sem descumprir a lei, mas como atenuar esse grande tacão que nos ameaça. Eu tenho 50 anos de formado, graças a Deus, uma ficha limpa, e tenho receio que, porque se porventura a esclerose começar a me atacar e eu deixar de pagar a minha anuidade, eu posso, ao final, o encerramento da minha carreira, ser processado, ser condenado, ser repreendido publicamente por uma falta ética de não ter pago a mensalidade, coisa que eu jamais deixei de fazer, inclusive do IAB, desde estudante, que eu pago. Isso me leva a dizer, para concluir, para uma nossa reflexão, que eu tenho muito receio que se torne muito perigoso para o arquiteto estar associado obrigatoriamente a uma entidade, a um órgão como o CAU, que passa a ser um inimigo. Eu não quero isso, eu quero que o CAU seja parceiro dos arquitetos. Eu trago essa reflexão, principalmente à Comissão de Ética, que faça uma reflexão sobre isso. Obrigado, colega Janot. Colega Wellington Camacho. Bocas ao alô. Sim.
Bom dia. Eu quero contribuir nessa fala do Janô e aproveitar e contar um fato pessoal. Assim que eu me formei, há 15 anos atrás, sou do mais recente, então passei por alguns momentos de dificuldade. E eu fiz, por iniciativa própria, um requerimento ao CREA que suspendesse o meu registro por incapacidade de pagamento. E foi acatado pelo CREA. Passaram-se 2 anos e, novamente, eu solicitei a reativação e me foi feita a reativação sem ser imputado nenhum débito, porque estava suspenso. E assim eu pude trabalhar. O que eu quero colocar com isso? A quem interessa a inadimplência? Certamente a ninguém, nem ao profissional e muito menos ao conselho. Mas daí o conselho ser rígido a ponto de não retirar as multas, de não permitir isso que foi sugerido, de uma suspensão do registro, não como punição, como disse o presidente, mas como realmente como uma forma de tentar parar o seu débito. A quem interessa a inadimplência? A ninguém, como eu já disse. Então, a partir do momento que se você lança alguma coisa, um programa ou algum incentivo para que aqueles que estão em débito tenham suas contas resolvidas, ganha o profissional e ganha o conselho, não só porque recebeu aquele que estava atrasado, mas porque ele passa a ter um profissional novamente no mercado e que pode mais uma vez produzir e que pode mais uma vez gerar RRTs, que pode mais uma vez gerar recurso, e tudo é um ciclo. Então, a ninguém interessa essas pessoas que estão sem pagar. Não sabemos os motivos, muitos deles, eu não acredito, realmente eu não acredito, de pessoas que dizem que não vão pagar simplesmente porque não querem pagar, né? Até porque se você, para exercer aquela profissão, você precisa disso. Então, você está exercendo na ilegalidade. Eu só queria alertar para isso, para que a gente olhasse com bons olhos. Eu, apesar de estar em dia, não me sinto nem um pingo destratado ou desrespeitado se o conselho lançar algum programa que traga de volta aqueles profissionais que estão fora, porque o objetivo maior é fortalecer a nossa classe, fortalecer o nosso conselho e colocar profissionais no mercado, porque os profissionais estão fora do mercado por estarem ausentes de pagamento. Obrigado, Wellington. Pela ordem, o colega Luciano, na sequência, o colega Napoleão. Alô? Bom dia. Agora, falando sem ser um comentário, como suplente do Estado do Mato Grosso, eu quero deixar aqui um abraço, trazer para vocês, da titular Cássia Abdala, que mandou um abraço para todo mundo, especial para o presidente, e me mandou aqui para cumprir a plenária desse mês. Na verdade, quando a gente fala de inadimplência, a gente tem que fazer aquela pergunta: é uma necessidade ou é a malandragem? Então, para a gente começa a desconfiar das pessoas. Eu sou do princípio de que houve uma realmente necessidade. A pessoa passou por uma dificuldade e todos nós estamos sujeitos a isso. Então, acho que acreditar no ser humano, acreditar no nosso grupo de arquitetos, faz parte disso. E o perdão é muito bonito, quando você concede o perdão à pessoa. É claro que é onde eu falei, uma vez, né, se houver continuadamente uma inadimplência, aí é para se pensar na malandragem. Mas eu acredito que nós devemos confiar e acreditar na real necessidade, que a pessoa não pagou por necessidade. Então, acho que um refis, ou qualquer outro nome que alguém queira determinar, eu acho louvável para resgatar esse profissional que vai continuar contribuindo, além de quitar os débitos, ele vai continuar tendo oportunidade de contribuir com as RRTs. Uma outra coisa, presidente, já que é um relato geral, eu tenho ficado muito incomodado
no tanto no meu estado quanto no Brasil inteiro, é de continuar recebendo propostas de empresas sobre viagens, vai para Milão, vai para Miami, vai para não sei das quantas, especifique tal marca, quer dizer, isso tem me incomodado muito. No meu estado, ou na minha cidade, que são 100 mil habitantes em Tangará da Serra, lá no Mato Grosso, nós somos mais ou menos 50 profissionais. Eu sou o chato, né? Eu prefiro dizer que eu sou o ético, né? Quando eu começo a romper com tudo isso, que eu acho que isso é errado. Afinal, a gente tem uma lei, a gente tem um código e a gente tem que cumpri-lo. Mas eu fico incomodado cada vez que eu recebo de marcas tal, de empresas tal, vai para Miami, vai para Milão, vai para isso, ganha aquilo. E parece que a gente está vivendo num mundo de carochinha, porque a coisa lá fora continua solta. Né? E eu sou o chato do conselho, eu sou o chato da cidade, essas coisas. E mais uma outra coisa também que não coloquei para falar, tenho 12 segundos ainda, a maioria das prefeituras do meu estado não reconhecem a Resolução 51. É triste isso. Obrigado, Luciano. No final, eu comento, assim como o do Ricardo, né, eu comento essa última parte, tá? Colega Napoleão. Alô? Bom, eu sei que essas questões, digamos assim, do ponto de vista das tragédias pessoais, da crise, das dificuldades existenciais dos colegas arquitetos, elas sempre tocam qualquer pessoa que tem um bom coração, que tem uma certa compaixão pela humanidade, né, há que ter, de certa maneira, uma certa compreensão. Agora, a questão é a seguinte, quem é motorista de trânsito, quem tem a carteira do DETRAN, se não pagar direitinho as suas taxas e multas e aquela anuidade que é o registro do veículo, não vai poder dirigir o seu carro, né? Não vai poder. Tem a formação, fez o curso de treinamento, né, na autoescola, mas não vai poder exercer. Então, isso é uma coisa muito objetiva, né? E por mais que a pessoa diga que está com dificuldades, DETRAN nenhum vai poder estabelecer assim, bom, eu vou abrir mão dessa cobrança. Nós não podemos abrir mão de cobrança, nós somos uma autarquia. Essa é a pura realidade. Nós não somos uma corporação de arquitetos, nós não somos um sindicato, não somos uma entidade civil. Nós somos uma autarquia e nós temos que estabelecer determinadas regras, né? É evidente que há dificuldade. Eu acho que essa dificuldade econômica que se apresenta, que o conselheiro Heitor, inclusive, comunicou a partir de setembro, né, a arrecadação teve uma queda, isso é uma constante, a partir desse momento é um fenômeno concreto, e nós temos que fazer o quê? Uma política também de austeridade no nosso conselho. Nós temos que pensar, os estaduais e o conselho CalBR, onde nós podemos economizar gastos, né, reduzir gastos, não é? E, enfim, racionalizar esses gastos de tal maneira que se torne compatível manter o Conselho nesta situação de arrecadação menor. A CPFI é que vai fazer o plano, ela que está acompanhando, né? Eu tenho plena certeza que vai tudo ser encaminhado dessa maneira. Agora, é um fato concreto. Temos dificuldade, vai haver mais inadimplência, vai haver. Agora, existem situações, por exemplo, vou dar aqui um caso, não vou citar o Estado, mas existe hoje um processo ético contra um arquiteto no estado do Nordeste, né, movido pelo Conselho Estadual, porque esse colega se recusa a pagar anuidade e a pagar RRT, e aparece em jornais, em revistas, fazendo parte de grupos de premiações, de projetos, né, de interiores e tal, e é por convicção mesmo que ele não faz o pagamento. Então, não é porque ele não possa pagar uma anuidade de R$400. Então, esse caso é um caso evidente, de uma falta ética. Então, existe essa situação. A outra questão que eu coloco é o seguinte, existem pessoas que se esforçam para manter o seu registro em dia. Essas pessoas, elas se sacrificam de alguma maneira, são arquitetos também. Agora eu pergunto, e esses que pagam em dia com sacrifício? Se você tivesse um relaxamento da cobrança, porque nós somos bons, né, com os demais, esses aí não estão sendo também desconsiderados pelo Conselho? O Conselho vive da sua arrecadação.
conselho não vive de imposto público. Então, é isso aí. Obrigado, Braga Polião. Nós não temos mais inscritos. Fazer alguns comentários. Ah, desculpa, eu não tinha visto, Alex. Então, bem-vindo, por favor. Tem um delay aí. Alô. Bom dia a todas e a todos. Em primeiro lugar, eu gostaria também de trazer a informação de que a conselheira Laís está no interior do Maranhão, no Conselho das Cidades, e pediu para que eu viesse aqui representá-la. Não estarei à altura da sua sempre presente e participativa presença. Eu fiquei, como é a minha primeira participação, eu tenho ainda... Não tenho domínio sobre tudo que foi discutido nas comissões, mas eu gostaria de trazer uma reflexão em torno da questão da inadimplência. Eu acho que a questão da inadimplência, a primeira questão que deve ser pensada é que o ethos do nosso conselho, o ethos da nossa categoria profissional, é que nós vamos manter e zelar pela ética, e com isso a maioria dos nossos colegas estarão aptos e vão contribuir com o processo por princípio ético. Segundo, que vão contribuir também por um princípio legal, porque nós exigimos isso, nós colocamos isso como uma prática. Agora, não há sistema de contribuição que ele não seja infalível e que ele não exista nele a inadimplência, a deriva, o erro. É nessa situação que se encontram os inadimplentes. Quer dizer, então, a inadimplência ela pode ser voluntária, pode ser involuntária, pode estar relacionada com uma série de questões. E em todas as esferas, em todos os sistemas de julgamento, se você for pensar num Tribunal de Contas da União, dos Estados, você vai ter sempre uma necessidade de se avaliar o mérito das questões, o mérito da inadimplência. Então, não é porque nós vamos pensar e propor algum tipo de concessão ou a suspensão, como me parece uma boa medida, que nós vamos estar infringindo a ética ou estimulando a uma não participação ética. Quer dizer, é importante que a gente consiga discernir os casos. Quem já está inadimplente, se ele já está com a suspensão, se haverá cobrança de multa, se ele tem a necessidade de processo, ele já está, de alguma maneira, sendo penalizado pelo processo e pela dificuldade. Então, se nós teremos como objetivo a recuperação, o que me parece, como falou o colega conselheiro, senhor presidente, imbuído dentro desse processo de recuperação, tanto do profissional quanto recuperação daqueles que estão em dificuldade, quer dizer, não me parece que isso entre em choque com a ética, não entre em choque e nem vai gerar o desestímulo. Pelo contrário, vai conseguir ter políticas de recuperação. Muitas vezes é necessário recuperar até aquele que está no erro. Nós precisamos jogar luz nele. Agora, existe o erro. Eu acho que isso que não acredito só na inocência daqueles, mas existe o erro e esse precisa ser combatido. Obrigado. Alguém mais inscrito que eu não tenha anotado aí? Aqui, por favor, se tiver, Aliás, às vezes a gente perde um ou outro aqui, mas não é por desatenção. O colega Anderson. Era só para esclarecer o colega Oscarito na colocação dele, parece que ele fez uma indagação com relação à inadimplência dos profissionais e das empresas, não foi isso, Oscarito? Efetivamente, a norma ela vai ter que alcançar todos, né? Tanto os profissionais e as empresas, e uma regra geral para que essa inadimplência possa ser resolvida de uma maneira só para todos, com aquelas preocupações que a gente já elencou aqui, e, obviamente, os membros da comissão estão atentos aqui aos comentários dos senhores, isso já nos dá um norte bastante interessante do entendimento desse plenário a respeito dessa questão, né? Tanto aí também a preocupação do colega Napoleão do ponto de vista ético, acho que nós temos que, de fato, discutir essa situação, já que é uma determinação legal, uma determinação por nossa norma. Precisamos só dosar, eu acho que esta é a preocupação do colega Napoleão, né? Dosar, de fato, como é que a gente aplica essa situação toda. Mas é isso, é para todos, de maneira a recuperar o Brasil inteiro. O interesse do CalBR em normatizar isso é evidente, né?
o registro, como já colocou o presidente, é nacional, a norma deve ser geral, né? Os recursos do CalBR, eles são 20% da arrecadação de todo o Brasil, né? Não é que os estados passem 20% para o CalBR, né? Os profissionais pagam 20% do estipulado na anuidade e no RRT para o CalBrasil e pagam 80% para o estado. Não há repasse de 20% do estado para o CalBR, como alguns ainda insistem em tentar interpretar a lei desta maneira, né? Então, é por isso que o CalBR, como órgão normatizador, é que efetivamente tem essa incumbência de fazê-lo. E para que a gente tenha uma regra geral de recuperação desses créditos de todos, né? É isso. Obrigado, colega Anderson. Bom, fazer alguns comentários aqui sobre as discussões, né? Primeiro, sobre o nosso orçamento do ano que vem, essa preocupação, né, com o recurso, né? Como sempre tem acontecido, né, a Comissão de Finanças e o Plenário têm definido, né, uma evolução da arrecadação em modo muito conservador, né? Sempre a nossa arrecadação tem superado o que se previu no ano anterior. Então, melhor assim, porque aí pode se acrescentar, é melhor acrescentar do que remover no meio do curso, né, no meio da viagem, né, de remover programas, projetos de trabalho, essa coisa toda. Para esse ano que vem, a comissão, e na discussão com todos os coordenadores de comissão e com todos os gerentes e assessores, enfim, a direção do CAL, foi definido uma evolução na ordem de 8,6%, ou seja, aumenta o número de arquitetos, aumenta o valor, quer dizer, o número de arquitetos tem aumentado anualmente aí na ordem de 11 mil arquitetos por ano, né? Então, isso dá uns 8%, mais ou menos, de incremento, né, de participação, novos arquitetos na nossa corporação, né. A inflação, né, nós corrigimos as anuidades, essa coisa toda, pelo INPC, né, que esse ano vai dar 9% qualquer coisa por cento aí, né. Mas nós, mesmo com essa evolução do número de contribuintes e mesmo com essa evolução do custo do RRT e da anuidade, nós estamos prevendo para o ano que vem apenas um incremento de 8,6%, ou seja, abaixo do número, abaixo desse aumento de profissionais e abaixo da própria atualização da inflação. Claro que nós temos algumas despesas que obrigatoriamente têm que acompanhar o INPC, salário de funcionários, a nossa atividade corriqueira, né, passagens, etc., essa coisa toda, nós temos que pagar com o aumento que os contratos pré-determinam, o que já vai reduzindo o outro lado, vamos dizer, a faixa que a gente pode trabalhar para economizar, né? Ou seja, tem algumas despesas nas quais é muito difícil a gente economizar, plenárias, comissões, essas coisas todas, né? Então, essas aí vão crescer 9%, 10%, né? Então, o que sobra, quer dizer, as nossas atividades paralelas, seminários, essas coisas todas, e viagens e tudo, e as atividades das assessorias, das gerências e tudo, vai ter que ser comprimido abaixo dos 8%, para poder fechar a conta, né? Então, é uma circunstância, nós temos que lidar com ela e vamos lidar, né? O importante é nenhum dos nossos setores pretender aumentar a despesa de um ano para o outro em 12%, em 15%, porque não vai dar. Não vai dar. O que é obrigatório, a gente vai ter que aumentar 9%, 10% mesmo, paciência, né? Agora, o que é do nosso comando, né, da nossa coordenação, a gente tem que tratar, né? O Ricardo estava perguntando aqui como é que está evoluindo, né, a organização do nosso Congresso Mundial, né? Nós temos feito reuniões com alguma regularidade. Você vê,
já temos aí um ano, né, praticamente, um pouco mais de um ano, desde que o Brasil venceu, né, a concorrência lá, a disputa eleitoral, né, para realizar o Congresso. Então, o tempo realmente passa, quando a gente percebe 6 anos, já se passaram, né, já foi. Né. Então, em nome desse conselho, eu tenho sempre martelado em toda reunião sobre isso. Né, você, olha, o tempo está passando, não podemos confiar, né, em deixar para aperfeiçoar determinadas intenções à última hora. Né. Eu sempre tenho passado, inclusive, as pautas, né, dessas reuniões. Né, eu coloquei aqui no meu telefone aqui para poder seguir mais ou menos, detalhar então um pouquinho a partir da solicitação do Ricardo, né? E o colega Janot, conselheiro do Estado do Rio, que acompanhou também, pode, quando ele retornar, complementar aqui alguma informação, algo que eu possa esquecer aqui, né? Então, nessa última reunião, houve um relato dos trabalhos desenvolvidos desde a reunião anterior, quais foram a constituição da Associação de Propósitos Específicos, se eu não me engano, é essa a sigla aí, né, que é vamos dizer, o grupo responsável, né, para assinar contratos e tudo, né, para do que for preparado para para a realização do Congresso. Qualquer tipo de contrato que for realizado, e são muitos, né, para chegar em 2020, necessita uma associação com propósito específico constituída de pessoas físicas, né, responsáveis por esse processo, que já está constituída. Né. Houve uma reunião anterior com a constituição do CIAL, que é um conselho de entidades, né, de instituições, né, que vão conduzir os trabalhos. Esse CIAL, né, com I, foi constituído há cerca de 2 ou 3 semanas, um mês, e são todas as entidades, né, o IAB, a ASBEA, a ABEA, a ABAP, a Federação dos Sindicatos, CAU Brasil, CAU Rio de Janeiro e entidade do Rio de Janeiro. Também foi constituído, e FAPA, além da FAPA e do CIALP, que são as organizações internacionais às quais o Brasil é associado também. Não é? Foi constituído também constituída a comissão relatora do Congresso. Né? Se optou, normalmente os congressos têm um relator geral. Nesse caso, se optou por montar uma comissão relatora com 3 membros, que são eles a colega Margarete, não me lembro o sobrenome, Silvia Pereira, do Rio de Janeiro, que é coordenadora do PROURG. Né? Isso, é uma pessoa que eu não conhecia, mas que tive assim, uma excelente impressão dela. O discurso que ela apresentou realmente foi muito atualizado, uma pessoa muito informada, me trouxe uma impressão muito boa. A colega de São Paulo, Beth França, que também é uma colega antiga e muito experiente, tanto profissionalmente quanto nesse trabalho institucional e acadêmico, né, e que também aceitou, e é uma pessoa também do mesmo nível. Né, e o colega da Bahia, o Nivaldo Barbosa, né, que também tem organizado, Andrade, né? Nivaldo Andrade, que também tem organizado eventos internacionais, particularmente o, como é que chama aquele de Arquimemória, né? que trata, já está acho que na 4ª edição, se eu não me engano, né? Enfim, um colega jovem, mas muito ativo também, tudo. Então, essa, acho que foi uma boa ideia a constituição de uma comissão assim, de 3 membros, porque é um trabalho muito pesado, e eles próprios vão definir quem será o coordenador. Né? Foi feito um informe sobre tratativas quanto ao local de realização do Congresso. Né? Isso realmente está nos trazendo uma certa preocupação, porque o único local que
que aceita fazer um contrato ou um convênio, né, ou alguma um protocolo, né, para que se possa começar a divulgar e buscar patrocínios e tudo, é o Rio Centro. Só que o Rio Centro é muito distante do centro do Rio, né? Então, não era a intenção, a partir das discussões que vinham acontecendo, não era a intenção realizar no Rio Centro. Né? A intenção era que acontecesse ali, pelo Maracanã, mas todos esses locais eles estão privatizados, sei lá, né? e eles não assumem compromisso de longo prazo. Às vezes, por exemplo, o Pacaz, uma hora, o Janot, por favor, depois você complementa, Janot, mas isso é algo que acontece no país inteiro. Né? Esses espaços têm sido privatizados, assim, sei lá, PPPs, essas coisas todas, e muitas vezes, como no caso do Cais Mauá, aquela região ali, às vezes a empresa quer ficar com o local e não interessa nem fazer muito evento, ceder muito não, quer ter a mão, porque sempre estão lutando para alguma mudança de atividade, alguma coisa assim, que potencialize, que traga uma mais-valia, não é, para o local. Então, está se lidando com essa dificuldade aí. Então, para que a gente não fique muito atrasado nessa coisa, há uma tendência agora de se optar pelo Museu de Arte Moderna ali do Rio, associado ali à Marina e um espaço público ali, mesmo que tenha que se montar uma edificação, como é que se diz assim, efêmera, né? E é um local que tem um paisagismo formidável, né? Enfim, é um local para poder-se, pelo menos, começar a fazer folders e divulgar e trabalhar a participação de organizações públicas, privadas, essa coisa assim, né? Então, há essa tendência. Antes, o objetivo era o Maracanã, fazer a abertura no Maracanãzinho, né, que dá para dosar ali a quantidade, a intenção é que tenha, pelo menos, entre 10 e 15 mil pessoas, né? Então, a intenção era fazer a abertura e o encerramento do Maracanãzinho, e o Congresso no Maracanã, e naquelas que tem várias salas, tem 100 salas lá de com ar-condicionado, com tudo e tudo, para fazer essas coisas, e, mas não estão querendo assumir esse compromisso aí tão distante. Sim, claro, a qualquer momento, Janot. Alô? É só para completar, eu acho que o importante da escolha do lugar, isso é que fique bem claro, é porque para você obter qualquer patrocínio, você tem que ter o lugar. É o lugar que vai dar consistência para a obtenção de patrocínio. Vai acontecer o evento ali, tanto e tanto. O que acontece com a situação atual do Brasil e das pessoas envolvidas, empresas envolvidas, por exemplo, o Complexo do Maracanã, é um consórcio administrado pela Odebrecht. Eles mostraram, disseram assim, olha, do Maracanãzinho a gente não está a fim de abrir agora, a gente não só abre se puder ter a concessão para fazer o tal do shopping center que eles querem fazer lá. Então, a gente não sabe nem se vai continuar com a concessão do Maracanã e Maracanãzinho. Do Cais do Porto, que é, como ele falou, dos armazéns, o contato que a gente teve com eles, os caras falaram, olha, até 2020 nem pensar, nós estamos pensando em fazer um shopping aqui, então a luta é para que eles não façam o shopping. Agora, essa ideia que surgiu, o Haroldo estava, nós estávamos presentes nessa reunião de sábado passado, essa ideia foi uma ideia que eu acho importante. Com o Museu de Arte Moderna é muito mais fácil você estabelecer esse compromisso. O museu adoraria isso. E a Marina da Glória, que também seria um outro apoio, que está muito próxima, ainda não está pronta. Ela poderia ter esse compromisso, mas até o meados do ano que vem, quando ela estará pronta e poderia ser feito. Mas, nesse sentido, sob todos os aspectos, se conseguir o museu com a Marina e se construir uma grande tenda no meio, nós estamos muito, no meu modo de ver, melhor privilegiado que qualquer coisa. E isso será algo que se tentará fazer com o Museu de Arte Moderna o mais rápido possível para poder liberar e dar início a todo esse processo que seria
de arrecadação e de para planejamento da obra. Certo. Vamos lá. Bom, quem já organizou um congresso sabe mais ou menos esse espaço todo, não muda muita coisa. Ele é maior, né? Só é maior, só muda a dimensão, né? Mas os espaços são os mesmos, né? E as dificuldades são as mesmas, né? No item 3, né, já foi autorizado pelo plenário do CAU do Rio de Janeiro, né, um convênio de cooperação, né, com o Congresso, né, principal, muito focado na divulgação, a divulgação do Congresso Nacional, Internacional, que começa com um concurso nacional para a marca do Congresso Rio 2020, UIA, né. Acredito que ainda esse ano deve ser divulgado esse concurso, né, porque é necessário também para esses sites e folders, essa coisa toda, né. Nós também discutimos os eventos das entidades nacionais e internacionais até 2020, é aquilo que nós já algumas vezes discutimos. Talvez seja o mais importante desse congresso em 2020, é a discussão que nós podemos fazer até lá. Pode colocar na tela aí essa minuta, que está sendo, que até é um assunto que está sob nossa responsabilidade, né? Montar um calendário dessas organizações nacionais e internacionais, das quais os arquitetos brasileiros participam, né? De modo a montando a discussão, né, nesse período, aí aprofundando, né, as discussões sobre arquitetura, as cidades, essa coisa toda. Então, já começou com o próprio evento do CIALP, né, do Conselho Internacional dos Arquitetos de Língua Portuguesa, na Índia, em Goa, né, na reunião que houve, que já o título da própria reunião foi O Caminho para o Rio 2020. Né? Então, aquelas discussões já estão incorporadas nesse encaminhamento. Então, aí temos alguns desses eventos, né, que nós, para essa agenda que nós estamos montando para poder trabalhar e que todos esses eventos incorporem nessa discussão, né, agora mesmo, né, nesse final de semana, né, o da ABEA, lá em Natal. O único evento do UN Habitat que acontecerá no Brasil, o único evento oficial vai acontecer em Recife, né, esse Urban Thinkers, né, Campus, que vai acontecer em novembro, né, e o CAU Pernambuco está muito ativo nisso, tá, todos sabem do interesse, né, do colega Roberto Montezuma e dos conselheiros lá, na discussão das cidades, né. Em janeiro deve haver uma reunião do CIALP aqui no Brasil, né, uma Assembleia Geral, inclusive eleitoral também e tudo, e certamente, né, obviamente, nós vamos participar, porque é um evento que envolve essas discussões, como que aconteceu na Índia, só que esse mais importante ainda, porque é eleitoral, está se discutindo se faz em Brasília ou se faz no Rio. Eu tenho recomendado que se faça no Rio, porque o evento vai ser lá, né, mais legal se já ir fortalecendo, né. O evento da ABAP, que é um congresso internacional que seria realizado esse ano, ele foi adiado para o ano que vem, né, para o ano que vem. Quando teremos também o congresso Habitat 3, né, lá em Quito, né. Tem o evento da FAPA também, que vai ser lá, o nosso colega Claudemir, né, está muito envolvido nesse assunto, esse Fórum Internacional de Cidades de Floresta, né, Claudemir? Se quiser, você, por favor, a qualquer momento pode também informar, e assim por diante, né, quer dizer, o Congresso Brasileiro de Arquitetos, o nosso, a nossa conferência, a segunda conferência do CAU no Brasil, né, que deve acontecer em 2017, o Arquimemória 5, as bienais internacionais em 17 e 19. Então, nós estamos montando esse calendário para tentar que essa discussão ocorra de modo bem organizado e enriquecedora, né, para a evolução do ensino e da prática da arquitetura no Brasil, e para termos o que dizer com consistência, né, para os nossos colegas de outros países que virão nos visitar. Esse caminho, eu reitero, né, eu acho que realmente é o mais interessante, é o mais importante, e eu acho que nós devemos nos debruçar sobre ele. Incorporar o logo da UIA, né? Exatamente. E, por fim,
na conclusão lá dessa reunião, houve uma discussão muito, eu acho muito, muito interessante, uma pena que não foi gravada, né, uma reflexão sobre os nossos próximos desafios, e onde nós abordamos a questão da nossa organização profissional aqui no Brasil, que todos sabemos que é muito pulverizada, não é? Nós temos cinco, para citar só as mais importantes, né, cinco organizações de arquitetos, mais o CAL e mais a Federação dos Estudantes. Então, há uma pulverização muito grande. Quem fala pelos arquitetos no Brasil, não é? Quer dizer, nós, a partir da convergência, da criação do CBA, onde há um local assim, para as entidades se reunirem e discutirem, isso até, eu acho que nos trouxe uma vantagem muito grande. Quer dizer, da época era em função da criação do CAL, mas certas discussões passaram a ser feitas em conjunto para termos posições conjuntas, para evitar que, diante de um determinado tema, uma organização tenha uma opinião, outra tem outra oposta. Né, e isso confunde a sociedade, né, e de certo, não valoriza, né, a opinião dos arquitetos, na medida em que, se nós vamos assessorar uma discussão no Congresso Nacional, seja onde for, cada um chega com opinião divergente e tudo. Né, então, não que sejamos a favor de um pensamento único, né, mas que seja feita uma discussão entre os arquitetos, através de suas associações e organizações de classe e seu conselho profissional, para termos, pelo menos, um amadurecimento, né, e para apresentar uma posição ou alternativas de solução, mas que não sejam tão opostas. Né. Analisamos a questão da ampliação do quadro profissional até 2020, as consequências, né, tanto no ensino quanto na prática profissional. Estimamos aí que, em 2020, já vamos ter superado os 200 mil arquitetos no Brasil, né, é um contingente formidável, né? E há que se considerar isso também, né? Enfim, não sei se o colega Janot, o colega Claudemir, enfim, querem complementar. Claudemir, por favor. Em relação... Eu digo sobre isso que eu estou apresentando, depois eu não tinha mais ninguém escrito, mas eu vou voltar, acho que se escrevendo naturalmente. Apenas para terminar o meu relato, eu vou ver o colega Ricardo. De uma forma bem rápida, né, presidente e colegas, em relação à Arquiamazônia, né, do qual está aí colocado como Fórum Internacional de Cidades da Floresta, e está já avançado nas tratativas, na organização, até mesmo já primeiro teremos a definição já do local, um local ao lado da Arena da Amazônia, que é o Centro de Convenções Vasco Vasques, e dentro da agenda, que anteriormente estava prevista para agosto, só que agosto coincidiu com a agenda das Olimpíadas, né? E praticamente as tarifas, e como também, não só de hotel, como de passagem, estariam muito elevadas. E adiantar não daria, mas, e resolveu-se adiar por um mês. Então, já ficou definido para o dia 14, 15 e 16 de setembro de 2016. 14, 15, 16, 3 dias, né? E a gente está em tratativas com a federação, justamente até a questão da definição do nome, né? Porque a primeira edição que aconteceu no Peru, em Iquitos, foi denominada de Congresso Internacional de Arquitetura Sustentável na Amazônia. E aí a própria federação, junto com as outras, está verificando se transforma em um fórum, né, até porque a federação já tem um congresso, que é o congresso da Pan-Americano. Mas, independente de nome, tá, é o Arquiamazônia, e até me coloco à disposição para outras informações. Estamos definindo, já praticamente batendo o martelo com o aceite da definição do comitê científico, e aos doutores aí que tiverem interesse também de participar, o convite está aberto aí. A participação de todos. É isso, presidente. Eu tenho sempre publicado essas reuniões com suas respectivas pautas, né, para os colegas, até havendo o interesse, né, possam contribuir. Veja, para esse caso, para esse acompanhamento aí do caminho até 2020, o ideal era que a gente tivesse um grupo de trabalho, alguma coisa assim, aqui no Conselho, só que o nosso regimento não prevê isso, só prevê comissão. Então, montar a comissão, não sei se não me parece ser o caso, né, uma coisa
desse tipo. Mas, nessa revisão do nosso regimento, talvez possamos incluir a possibilidade de termos grupos de trabalho, grupos de acompanhamento, enfim, para ir contribuindo, e a gente vai prestando contas aqui, né, informando aqui sobre os assuntos. Alguma coisa a mais ainda, Janão? Ou podemos... Não. Sobre isso que você falou, realmente a CRI, a gente tem levado essas questões para a CRI. Eu acho que se poderia, se tiver algum grupo de trabalho, ser conectado à própria CRI, porque é um evento internacional, é uma coisa interessante. Seria mais fácil para agilizar. Né? É, aqui, o que, vamos dizer, os que têm atuado mais nesse assunto são o próprio CEAL. Né? Esse é um assunto sempre da pauta do CEAL, do colegiado, né? Que conta aqui com a participação, né, das duas comissões de ensino e de exercício profissional, que também devem acompanhar esse assunto, é importante que acompanhem, todos nós, né? E a CRI, né, justamente por ser um assunto internacional. Nós temos dois inscritos aqui, nesse três, então vamos lá pela ordem, colega Maria Elisa, colega Fernando, colega Josenita. Deu para chegar? Bom dia a todos. São duas observações, uma em relação ao que o Janot estava falando, do lugar onde o Congresso vai acontecer. Eu queria enfatizar a importância dele acontecer na cidade, esparrodado pela cidade, de maneira que as pessoas percorram a pé, então o próprio tema começa a acontecer ali, né? Você pode ter coisas acontecendo em vários lugares. Me lembro do Congresso de Arquitetos do Rio, em 2003, em que a gente ficou refém lá no Rio Centro, mas que toda a cidade, todos os espaços da cidade, de museus a shopping, abrigavam exposições de arquitetura. Foi uma coisa muito emocionante quando a gente conseguia fugir de lá e ir para a cidade, né? Então, isso já acontecer no Rio vai ser, por si só, uma coisa fantástica. O Museu de Arte Moderna vai ajudar muito isso. A localização. É. E a outra questão que eu queria trazer é que os congressos internacionais, eles normalmente têm um concurso estudantil, tem uma parte dirigida para as escolas, né? Então, estou aqui já falando em nome do pessoal da comissão, mas acredito que sim, a gente está à disposição para contribuir para isso, né, no que couber, para que a gente traga também esse segmento dos estudantes de uma maneira muito participativa. Obrigado, Maria Elisa. Colega Fernando Diniz. Bom, primeiro eu gostaria de reforçar isso que Maria Elisa acabou de falar, a questão do lugar, essa escolha muito feliz de transferir esse lugar para o centro do Rio de Janeiro, pela sinergia que isso vai gerar para a cidade, ao invés de estarmos isolados lá no Rio Centro. Eu gosto também de sugerir que outros espaços ao redor, próximo dessa área, fossem contactados também, porque eles podem oferecer salas menores que seriam importantes para a realização do Congresso, como o Ministério da Educação e Saúde, a Biblioteca Nacional, tem vários espaços ali que podem ser auxiliar, né, e aí você cria realmente várias mesas acontecendo mesmo, né, naquela mesma região. Então, a Cinelândia, a Marina da Glória, eu acho que tem um potencial enorme, acho que temos que trabalhar nesse sentido. O segundo ponto, eu gostaria também de parabenizar a organização do encontro pela escolha dos profissionais que vão fazer o comitê de relatoria, né? Eu conheço pessoalmente muito a Nivaldo e Margarete Pereira com mais atenção, e são profissionais realmente de muita capacidade, né? E eu acho que o comitê, a Beth França eu conheço menos, mas os dois eu conheço muito, e realmente vai ser uma oportunidade única, e posso afirmar que essa comitê está em muito boas mãos. Obrigado, Fernando. Eu compartilho, coaduno, como diz o Valfredo. Né? Colega Josenita. Tem que dar um tempinho. Pronto. Acho que já está. Pronto. Bom, eu acho que já é boa tarde, né? Mas eu refletindo aqui um pouco sobre o que foi discutido na manhã inteira, né? Inclusive relato das comissões. E agora, fechando com essa discussão e toda essa agenda de eventos que a gente está
sendo apresentada aqui para o evento da UIAG 2020. E aí eu fiquei pensando o seguinte, eu acho que uma das discussões permeia de duas formas. Uma é a dificuldade que foi colocada e posta orçamentária. Então, a gente tem que raciocinar aqui é como a gente pode otimizar esses eventos para eles terem uma maior participação e amplitude. Vou começar por um evento do qual me interesso e tenho uma absoluta certeza que dificulta muito o deslocamento, mas se a gente tivesse formas da gente acessar, ou pelo menos o maior número de profissionais a esses eventos, seria interessante. Por exemplo, o que vai haver agora em Goiânia sobre política urbana. Nós, em todos os estados, com certeza, está havendo uma discussão muito grande com relação à questão dos planos diretores, sua viabilidade e sua inserção na discussão. E como o CAL vem, junto com as entidades profissionais, puxando essa discussão, ou pelo menos tentando organizar essa discussão, se nós pudéssemos ter acesso, mesmo no local, no estado, a essas palestras, a esses eventos que muitas vezes trazem profissionais, que, por exemplo, o Rio Grande do Norte não tem capacidade de ter acesso nem trazer todos os profissionais para um evento dessa natureza. Assim seria com todos os eventos que tem aqui. Eu acho que a gente otimiza, porque às vezes é um investimento alto, mas que tem poucas pessoas que têm acesso. E eu lhe digo com certeza que urbanismo é minha área, onde eu trabalho e atuo até hoje, e essa discussão para mim é fundamental. E com certeza, na minha condição de suplente, não teria acesso a esse evento, da forma que não é. E a gente pode organizar no próprio CAL, seminário com essas palestras gravadas, não sei qual é, não me vem aqui a dificuldade, pode inclusive estar havendo, mas que a gente precisa, com urgência, otimizar em todas as áreas que o CAL tem, o trabalho de todas as comissões. O que eu vi aqui foi um evento que, segundo o presidente, durante um ano, mensalmente, a gente vai ter um seminário e precisa otimizar o acesso da maioria dos profissionais a esses eventos, que têm um custo e um valor muito alto para o CAL e para a gente. Então, eu acho que a otimização é a gente poder ter acesso, naquele momento, àquela discussão, tanto como contribuição para cada um, como também contribuição às comissões que a gente não vem dando. E com relação a essa agenda, para mim também, sabe, Haroldo, presidente, a gente devia estar pensando em como a gente divulgar isso para que o maior número de profissionais tenha conhecimento do que está acontecendo. Porque, de fato, isso não está... E olha que eu acesso o sistema. Vixe Maria, eu tenho tanto medo desse... Terminei. Obrigada. Você tem razão, Joselita. Até a isso montagem... parece uma ditadura. A própria montagem desse calendário, que está assim. Ainda... Como? Na ditadura era assim, quando a gente estava falando. Dá um choque, né? Veja só. A própria montagem desse calendário, que nós trouxemos a responsabilidade aqui para nossa equipe, né? A Cristina, inclusive, que está à frente disso daí, tem esse objetivo. E nesse início de montagem já detectamos alguns conflitos, por exemplo, um evento da FAPA, não esse da Amazônia, né? Era o Congresso da FAPA, o Congresso Pan-Americano, estava acontecendo quase simultaneamente a conferência do Habitat, em Quito, né? E, naturalmente, que vai ter uma polarização muito maior, assim como o outro evento da FAPA, esse da Amazônia, também estava coincidindo com as Olimpíadas e tudo. Então, com isso, a gente já está... E alguns que estavam conflitando entre si, então, a gente está procurando organizar para que, vamos dizer... potencializar cada um deles. Agora, você tem razão, nós sempre tentamos fazer a apresentação via internet também, para quem quiser acompanhar à distância, acompanhe. Veja, tem discutido conosco, já veio visitar duas comissões aqui, a Comissão de Política Profissional e a de Ensino, o nosso colega Bruno Capanema, que é professor aqui da UNB, que tem investido muito em eventos virtuais. Ele realizou agora recentemente o primeiro congresso virtual de arquitetura, né, esse ano, né, teve a participação de mais de 18 mil pessoas. Isso, vamos dizer, com frequência anotada, né, nas salas de palestras, de cursos e tudo, com diplomas e tudo. Sabe, é um caminho, e há realmente uma participação muito grande.
Às vezes é chato você ver sozinho em casa, no computador, ficar assistindo sem ter com quem comentar, é ruim. Mas eu acho que os próprios CAUs estaduais, para eventos desse tipo, como que você citou de Goiânia, né, podem organizar um grupo de pessoas que ali assistam e discutam e possam encaminhar alguma contribuição também e tudo. Acho que aí a gente potencializaria, né, ainda mais, né, cada evento desse daria possibilidade de mais pessoas assistirem sem onerar tanto o próprio evento, né. Colega Lana? Bom, eu não tenho ainda certeza, não posso afirmar que esse evento vai ser transmitido ao vivo, mas eu posso afirmar que esse evento vai ser filmado e gravado o tempo inteiro. E a gente está tendo cuidado de solicitar a todos os palestrantes, porque são de fora, né, São Paulo, principalmente, Belo Horizonte, então a gente está tendo cuidado de solicitar que eles mandem os seus textos e tudo. A gente, inclusive, pensa em fazer uma publicação disso. Então, a gente encaminhou tanto o CAU-UF, CAU Goiás, como o CAU-BR. A Cristiana tem estado em contato com a Isabel Baré o tempo todo, e a gente encaminhou o convite aos conselhos. A gente sabe que nem sempre os conselhos podem mandar um representante. Então, vai ser filmado, vai ser gravado. Assim que eu puder, vou entrar em contato com a Isabel para ver dessa possibilidade da gente estar fazendo online também, mas ainda não posso afirmar isso. Bem, colega Renato, não temos mais inscritos. Na fala do Renato, vamos encerrar a inscrição para... Não, é uma pergunta. Concluir. Eu tenho um assunto para trazer para o plenário. Se trata de uma denúncia, alguma coisa nesse sentido... E eu pergunto qual seria o momento, eu não interferi até agora, porque nós estamos fazendo esse plano de trabalho baseado nas questões que foram colocadas. Me pareceu inoportuno. Haverá um tempo para agora ou vamos deixar para um outro momento essa comunicação? Bom, são 12h20, né? Nós temos, ao final da reunião, na nossa pauta, temos um espaço de comunicações. Mas, se for algo mais grave, que o colega prefira apresentar antes, podemos, ou agora, ou no início da tarde, tratar disso também. Se puder esperar para o final... Não é um assunto extenso? Que essa discussão era mais sobre as comunicações, essas coisas assim. Mas, se você achar que deve... Não, melhor colocar rapidamente, na medida do possível, o pessoal já vai pensando, talvez, no encaminhamento. Essa questão da 51, da resolução 51, ela está muito restrita ao nosso próprio território, ela não ganhou as ruas. E, no caso da... Eu recebi ontem um e-mail lá de Ubatuba, da minha cidade, que a prefeitura lançou um edital para um concurso de projeto do portal de entrada da cidade. É uma estância turística, então eles querem fazer um portal. O edital convoca os arquitetos e os engenheiros da cidade para fazer o projeto, e os honorários oferecidos, ou o prêmio, ou lá a remuneração pelo vencedor, será fazer a obra. E dá um valor da verba prevista para essa obra, R$ 650 mil. Então, esse edital está posto na rua. Então, ele terá que ser impugnado. Eu recebi isso, já avisei o pessoal, reúnam a moçada dos arquitetos, segunda-feira estarei lá para conversar sobre isso. Mas eu acho que é muito do desconhecimento e muito da malandragem, a gente sabe disso. Eu acho que caberá um ofício, eu inicialmente pensei do CAU São Paulo, mas eu acho que tem que ser do CAU Brasil, pelo
Pela prática dos contatos que existem na prefeitura, eles estão acostumados sempre a trocar essas ideias em relação ao seu quintal. E São Paulo é um quintal próprio. Quando vem uma documentação de nível federal, que transportou, já vazou para as fronteiras, né? Então, eu acho que, primeiro, uma comunicação ao prefeito, dando conta de que a Resolução 51 é um fato, e nos aproximando, eventualmente, da própria Associação de Engenheiros e Arquitetos, que a fase de obra terá que ser licitada, porque licitação não pode ser pré-determinado quem vai ganhar. Enfim, existem procedimentos e mecanismos para a gente se aproximar. Eu não sei qual será a visão do plenário do presidente em relação a essa abordagem. Eu só estou trazendo isso, que eu, de qualquer maneira, segunda-feira, vou estar com essa situação para resolver, ou para encaminhar, ou para juntar grupos de trabalho. Era essa comunicação que eu acho que a gente tem que ter uma solução, aproveitar o momento, né, da plenária reunida, para tirar um posicionamento que seja possível de ser rebatido para os outros estados e, consequentemente, para as suas prefeituras. Porque me pareceu um problema sério, mas exemplar do ponto de vista da solução que a gente possa propor. Ele vai, qualquer que seja a solução que, nesse momento, trave esse processo irregular, ela terá uma consequência pública, local e com desdobramentos para as outras cidades, com certeza, da região. Obrigado. Eu vou fazer uma sugestão aqui, então. Vamos conversar para entender melhor o assunto, ver a profundidade no que e o que nos toca, né, nisso daí, e aí voltaremos ao assunto amanhã. Tá bom. Certo? Vamos conversar. Colega Janot, enfim, da Comissão de Exercício Profissional, tudo, trocar uma ideia, né, para, vamos dizer, enquadrarmos o assunto direitinho, para informar aqui ao plenário e a gente... Eu tenho esse edital no meu e-mail, ótimo. A gente pode imprimir e trabalhar em cima desse, ótimo, assunto. Isso, é para a gente saber realmente quais são os detalhes, qual é a edificação, como é que é, em que isso nos toca de fato, né? Tá bom. Pode, tá bom, ser, Renato? Pode ser. Aí a pode gente ser, monta uma informação e trazemos aqui no final. Tá? Combinado. Obrigado. Bom, não temos mais inscrições aqui, já são 12h30, podemos suspender a sessão. Retomaremos no início da tarde, pode ser às 14h30, né? 14h30, a gente retoma com a apresentação da etapa qualitativa, né, da pesquisa, né, conforme nós acertamos naquela outra reunião, tá bom? Muito obrigado a todos e bom almoço.